Bom dia, pessoal. Vamos começar o nosso segundo workshop de disciplinas do MNPF. E nesse workshop a gente vai trabalhar sobre o acompanhamento da implementação do produto educacional. Dentro dessa nossa proposta, como o MNPF já completou 10 anos, a gente está com a intenção aí de fazer uma revisão de todas as ementas, de ver como está o andamento de todas as disciplinas. E para isso, então, a gente está fazendo os workshops de todas as disciplinas. Então, muito em breve a gente vai estar lançando aí o terceiro workshop de outra disciplina. Ah, nesse workshop a gente organizou, né, onde a gente vai ter primeiro as palestras e depois a gente vai abrir para todas as perguntas, né? Em vez da gente fazer um formato de fazer uma palestra e a discussão com aquele palestrante, nós optamos por fazer as três palestras na sequência e depois, então, a gente vai abrir para perguntas. Outra coisa que eu gostaria de pedir para vocês, antes da gente começar, é um minuto de silêncio, né? Em função do falecimento do professor, eu perdi minha tela aqui para pegar os dados dele, professor Hatsumi. Eu vou pedir um minuto de silêncio. Onde é que eu coloquei? Tá aqui. Pelo professor Júlio Acácio Hernandes, né, que ele se despediu do MNPF, se despediu de todos os nós. Ele era coordenador do Polo 24, ok? Vou começar a contar um minuto aqui, então. Pronto. E nós vamos começar então essa nossa manhã, convidando a professora Iramaia Jorge Cabral de Paula. Oi, Iramaia, bom dia. Que ela vai fazer então a nossa apresentação aqui sobre o acompanhamento da implementação do produto educacional, uma disciplina essencial do nosso mestrado. Professora Iramaia, eu passo a palavra. Iria, se até sem som, eu pedi para você abrir o som, por favor. Eu acabei de pedir aí. Ok, estão me ouvindo? Sim, bom dia. Bom dia, vocês. Eu vou compartilhar minha apresentação para ver se está tudo certo. Estão vendo? Sim. Mudança de tela. Sim. Então, resolvida a parte técnica, minha gente. Eu começo agradecendo sinceramente essa oportunidade de reencontrá-los. Para mim é uma honra, né? E uma alegria muito grande compartilhar com vocês alguns momentos, né? E queria dizer também que esse workshop é fundamental, né? É um momento em que, mais uma vez, o mestrado nacional atua na vanguarda do processo de formação, sem medo de se avaliar, sem medo de se autoavaliar. Então, eu quero cumprimentar todos os organizadores, na pessoa da professora Aline, da professora Hatsumi, e eu desejo que ele seja bastante frutífero e que desse trabalho resulte um novo ementar, né? Com reajustes mais próximo as necessidades da boa formação do nosso professor. Bom, minha gente,
Então, hoje nós vamos falar da. Ai, peraí, eu acho que eu estou compartilhando o treco errado. Ai, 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 coisas de Iramaia, né? Estou compartilhando. O É. título é um pouquinho diferente, né? Ele é, peraí, mas Temas. eu já acho. Deixa eu pegar aqui. Como que eu paro de compartilhar? Aonde tu fez o compartilhamento, Ah, já agora tem que coloquei o comparar. software aqui, né? Isso. Eu preparei a apresentação e estou compartilhando a apresentação errada. Acho que pode um negócio desse. Então, agora vai. Vamos lá, de novo. Agora sim. Olha lá. Pronto. Ok, agora nós temos o título aí, segundo workshop de Agora temos o disciplinas. título do workshop, né? Vamos lá. Apresentação do começo. Maravilha. Então, Perfeito. hoje nós vamos falar de uma disciplina que é, assim, o coração, né, da prática do mestrado, né, da prática de toda a pesquisa que a gente desenvolve no mestrado. E nós vamos nos surpreender. Por quê? Porque nós vamos ver que o papel do professor, da academia, orientador e agora pesquisador da física e seu ensino é fundamental. Tá? Eu tenho quanto tempo? 30 minutos, né? Então, eu vou tentar ser o mais objetiva possível. Mas eu não poderia deixar, gente, de começar mostrando para vocês um pouquinho da nossa. Fazendo trazendo um olhar, né, do ponto de vista de uma perspectiva histórica. Então, olha só o que o Jornal da Ciência, da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, na terça-feira, 12 de março de 2013, publicou. Então, uma fala do professor Celso Pinto de Melo, aquela época, presidente da Sociedade Brasileira de Física, acerca da aprovação do nosso mestrado. Ele vai dizer assim: queremos criar um ambiente mais uniforme que permita a formação de professores de maneira consistente no Brasil inteiro. E a professora Rita, eu costumo dizer que ela é a mãe do mestrado, né? Porque ela trabalhou muito, muito intensamente para que esse APCN fosse aprovado à época, e ela vai dar esse depoimento aqui, ó, no mesmo jornal. Grande parte da carga horária é voltada para conteúdo de física contemporânea, de tal maneira que o professor possa adequá-los à educação básica. Olha isso, gente. Por isso é necessário que os alunos produzam dissertação. À época não se tinha ainda muita clareza, então, ou material instrucional. Depois nós fomos tirar o ou, né, e material instrucional aplicados à realidade da sala de aula sobre como, por exemplo, fazer uso das novas tecnologias ou como realizar experimentos. Então, eu estou mostrando essas falas para dizer o seguinte para vocês: o mestrado, nosso mestrado, ele não nasce, isso aqui não é só retórica, ele nasce de uma demanda e de um sentimento de atender de fato os professores da educação básica com uma formação de alto nível e estrito senso. Porque a gente sabe quantas especializações esses professores fazem, né, aí na sua carreira, principalmente ofertadas pelas secretarias de educação ou pelas empresas que vendem o material para as escolas, são sempre formações aligeradas. Nós sempre tivemos consciência disso. E essas formações aligeradas não impactam de fato a prática do professor. Então, é uma formação, por isso nós pensamos nessa formação estrito senso. Essa opinião é do professor Jorge Mejide Neto, não sei se vocês já devem ter ouvido falar, um dos grandes pesquisadores de ensino de física desse país, que atuava, já está aposentado, na Faculdade de Educação da Unicamp. E que durante um tempo ele fez parte das primeiras comissões de pós-graduação nossas, né? Então ele diz assim, ó, uma pessoa da a proposta teve excelente recepção na CAPES, onde chegou a ser reclassificada de nota 3 para 4, devido à qualidade e importância da iniciativa.
Penso que o MNPEF é uma importante iniciativa tomada pela SBF e que deveria contar, e espero que sim, com a contribuição de toda a comunidade de pesquisadores em ensino de física e ciências. Esse mestrado tem algumas características diferenciadas que me fazem acreditar muito mais na proposta elaborada pelo professor Marco Antônio Moreira e colaboradores. Então, esse é volto, né, a ressaltar que nós estamos aqui lendo algo escrito, um posicionamento de uma das pessoas mais importantes da pesquisa em ensino de física. Aí vem o professor Marco Antônio Moreira, ele mandou esse e-mail, né, para a comunidade, dizendo exatamente isso, ó, é com satisfação que lhe comunico que a sua proposta está entre as 22 selecionadas para a comissão de pós-graduação, pela comissão de pós-graduação do Mestrado Nacional em Ensino de Física. Aí nós já tínhamos a CPG, né, para compor o conjunto de polos iniciais do mestrado. Então, ele manda esse e-mail para os 22 polos iniciais. E aí ele explica: nosso critério de seleção baseou-se, primeiramente, na qualidade da equipe, da instituição e então na distribuição regional. Então, assim, nós começamos com 22 instituições associadas, né? Que eu acho que nós nunca vamos deixar de chamar de polo. Mas olha só, qual era a grade curricular naquele momento? Nós tínhamos essa grade curricular, que ainda é a mesma vigente, né? Mas eu quero chamar a atenção para essa disciplina aqui, estágio supervisionado. Esse estágio supervisionado, gente, foi pensado, olha só, para o professor orientador. E isso também é disruptivo. Por que para o professor orientador? Porque o professor orientador, seja ele de qual área da física for, né? Claro, além dos professores que é da área de ensino ou da educação, ele precisa conhecer o seu objeto de pesquisa. Cada um de nós, das mais diversas áreas, quando pensamos numa pesquisa. Gente, peraí, eu vou desligar um negócio aqui, só um pouquinho. Desculpa, mas participar de evento online em casa, né? As outras pessoas vão fazendo outras coisas e atrapalha um pouco a gente, mas agora acho que está tudo bem, não tem mais som perturbando. Ruído Ok, de. sem problema, Iramaia. Obrigada. Então, gente, esse estágio, como eu estava dizendo para vocês, esse estágio supervisionado foi pensado para o professor orientador. E eu estava dizendo o seguinte: cada um de nós, nas nossas áreas específicas da física, quando nós nos propomos a fazer uma pesquisa, nós conhecemos o nosso objeto de estudo. Nós temos, assim, clareza, ou buscamos ter clareza sobre acerca da problemática que nós queremos resolver, de quais as metodologias que nós vamos usar para esse enfrentamento de pesquisa, né? Seja na física teórica, seja na física experimental, aqui não é diferente. Então, essa disciplina foi criada para o professor orientador, tá? Com o passar do tempo, esse nome foi pouco compreendido pela comunidade. Então, nós, em 2017, né, depois de fazermos muitas visitas aos polos, porque nesses primeiros 10 anos nós tivemos a oportunidade, né, de conhecer os polos, de fazer visita in loco, estabelecer um diálogo com os mestrandos, com os nossos colegas professores da academia, né? E aí nós começamos a entender que havia sim uma certa dificuldade na compreensão do que é e do objetivo da pesquisa. Aí nós mudamos o nome. Então, colocamos acompanhamento da implementação do produto educacional. Pessoal, quando a gente olha para esse nome, quem será que vai fazer o acompanhamento da implementação do produto educacional? É o professor orientador. Novamente, a insistência, né, em induzir esse orientador a conhecer o seu objeto de pesquisa. Então, lá, o inventário dessa disciplina, que tem 2 créditos,
Está lá no nosso site, no elenco, né, de disciplinas, e ela diz o seguinte: essa disciplina corresponde à disciplina de estágio supervisionado obrigatório nas diretrizes da CAPES para o mestrado profissional em ensino. Trata-se, na prática, do acompanhamento do processo de implementação de estratégia didática que deve gerar o produto educacional do BNPEG. Esse acompanhamento deverá conter observações feitas pelo orientador durante uma ou mais etapas da referida implementação. A rigor, não é uma disciplina, mas que para a grade curricular é equivalente a uma disciplina obrigatória de 2 créditos. Então, veja, gente, é um esforço nosso, né, orientadores, para conhecer mesmo de perto o objeto de pesquisa. Para acompanhar, mas para além disso, esse acompanhamento nos, daqui a pouco a gente vai ver, estabelecer um diálogo com o nosso orientando, no sentido do aprimoramento do produto educacional. De forma que, ao findar o trabalho de dissertação e de implementação do produto, a gente tenha mais clareza do quanto esse produto de fato impacta na aprendizagem do aluno. Uma outra coisa que eu me pergunto é: cada um de nós, né, principalmente quem trabalha com física teórica experimental de áreas que não estão correlacionadas ao ensino, qual foi a última vez que nós fomos à escola da educação básica? Que nós sentamos no banco de uma sala de aula de física na educação básica? Em geral, a nossa carreira se estabelece assim: a gente termina o ensino médio, nós vamos para a graduação. Ok, estamos na universidade. Cursamos bacharelado ou licenciatura, aí vamos para mestrado, depois doutorado, muitos de nós para pós-doutorado, e nunca mais entramos numa sala de aula de ensino de física. Então, de fato, nós estamos alijados do processo do ensino da física na educação básica. Por isso, essa novamente, né? Isso, sob esse prisma, né? Por isso que nós insistimos nessa disciplina. Ok? Então, vamos adiante. Então, vamos ser objetivos, né, minha gente? Eu amo essas fotos, né? São fotos, de vários polos, né? Em vários momentos diferentes. Então, eu olho para ela e penso: caramba, quantos de nós estamos envolvidos, né, com a física e seu ensino na educação básica? Então, não tem como não dar certo, né? Está dando certo, e muito certo. É a maior ação na história do ensino de física nesse país. Nós fazemos parte dessa história. Então, pensa bem, minha gente. Nós estamos construindo uma nova história para o ensino de física nesse país. Então, vamos ser objetivos com relação à disciplina, né? Qual que é a relevância dessa disciplina, de forma bem pragmática? Primeiro, ela permite a nós, professores orientadores, que agora atuamos também na pesquisa em física e ensino, conhecer o objeto de estudo da nossa pesquisa. Esse objeto de estudo é a física e seu ensino na sala de aula da educação básica. Isso é louvável, né? Estamos lá dando a nossa contribuição, deixando um pouquinho o nosso laboratório, deixando um pouquinho o nosso computador para pensar um pouquinho na educação básica brasileira. Então, permite ao professor orientador vivenciar na prática a implementação da proposta pedagógica. Então, isso é apropriação do objeto de estudo. Em decorrência, físicos como somos e críticos como somos, nós vamos ter, então, uma oportunidade de reflexão crítica sobre a prática docente. Mas contribui para o desenvolvimento de competências essenciais para atuação profissional autônoma e reflexiva. Bom, gente, vamos falar de competência. Por que nós estamos falando em desenvolvimento de competências?
Em geral, nós fazemos um pouco de confusão entre competências e habilidades. Então, vamos lá. Competência é conhecimento que subjaz as nossas habilidades. Então, eu posso ter habilidade para a sala de aula. Tenho um bom quadro, sou comunicativo, enfim, né? Sei um pouquinho lá de ciências e improviso muito bem. Então, isso é habilidade. Agora, competência eu demonstro através do conhecimento construído. Quando a gente diz que essa disciplina contribui para o desenvolvimento de competências essenciais, é porque ela vai nos oportunizar a construir conhecimento sobre a sala de aula da educação básica e sobre a física que vai ser ensinada e de que maneira essa física pode ser melhor ensinada para ser aprendida na educação básica. Então, ela gera conhecimento sobre a efetividade do produto educacional implementado. Claro, como pesquisadores, nós queremos um bom resultado na nossa pesquisa. Então, frequentando a sala de aula, acompanhando esse produto educacional, óbvio que eu vou produzir conhecimento, vou ter um ganho de conhecimento sobre a efetividade do produto educacional implementado. E é bem interessante isso, porque às vezes a gente recebe umas críticas que bom que vem de pessoas que não conhecem o nosso trabalho. Porque a crítica é: ah, mas o produto educacional, os produtos educacionais que vocês publicam e têm nas páginas, não têm abrangência nacional. E quem falou que ele tem que ter abrangência nacional? Ele não deve ter, ele tem que ser efetivo para a aprendizagem do aluno, sobre aquele conteúdo que se propõe ensinar no contexto em que ele foi criado. Agora, por que que a gente precisa publicizar? Primeiro, porque nós somos publiqueiros. Então, é um trabalho acadêmico feito e nós temos que publicar mesmo. E segundo, porque, claro, é importante socializar. Vai que um outro professor tem um problema para ensinar um determinado, abordar um determinado tema, então ele vai lá e procura material para se inspirar para sua aula. Então é isso. Nós não temos aqui a pretensão de que o produto educacional que a Aline criou com a Era Maia, né, seja um produto de abrangência nacional. Até porque as diferenças, né, culturais e de situações de ensino-aprendizagem são enormes, né? O espectro é infinito, né, de contextos nesse de ensino de física ou qualquer ensino nesse país. Bom, e aí, qual é a abrangência da disciplina, né? Como é que ela pode aprimorar a nossa pesquisa? Bom, primeiro, talvez eu seja um pouco repetitiva em alguns itens aqui, porque ele se sobrepõe ao anterior, né? Sobre a importância da disciplina, mas, de fato, qual que é a abrangência, né? Primeiro, esse acompanhamento ativo e reflexivo da implementação do produto educacional. Então, quando a gente está acompanhando, nós estamos constantemente refletindo e avaliando. Algo muito típico do físico. A física nos ensina a ser assim. Então, nós precisamos colocar essa nossa postura de físicos reflexivos na implementação do produto educacional, para fazer correções de algumas trajetórias e fazer uma avaliação processual. Né? Não essa avaliação final, que não serve para nada, né? Mas uma avaliação processual. A observação da prática docente em sala de aula. Gente, como pesquisadora, o quanto eu vou ganhar observando a prática docente em sala de aula, né? Até para participar mais tarde de eventos acadêmicos com propriedade, né? Sabendo do que eu estou falando. Porque o que acontece muitas vezes é que nós orientamos no ensino, e como nós não temos essa vivência, não vamos à sala de aula, mal conhecemos o objeto de estudo, nós vamos publicar artigos. Ok, nós sabemos escrever artigo. Nós vamos participar de seminários e eventos acadêmicos, mas nós não nos sentimos à vontade, porque no final das contas, nós não conhecemos o nosso objeto, né? Então, ele nos permite essa observação da prática docente e nos dá propriedade para nós participarmos de seminários, publicarmos, enfim,
aproveitarmos as oportunidades acadêmicas para o nosso currículo com mais propriedade. Então, análise de documentos e materiais didáticos vai na mesma vibe. Quantas vezes a gente nem quer saber, o governo publica lá os livros didáticos do PNLD ou uma nova proposta para o ensino médio, qualquer coisa assim, e a gente não tem condições de analisar. Mas como nós somos físicos, a gente acha que sabe e faz e, bom, não é frutífero, né? Entrevistas com alunos, professores e outros profissionais da escola. Eu escrevi aqui entrevistas, um diálogo. Quer dizer, o físico na sala de aula, gente, é um cientista na sala de aula, conversando com professores, conversando com os profissionais. Isso é muito importante para eles também, né? É a ciência materializada na escola através da presença do físico, né? Que tem lá todo esse background acumulado na sua formação e na sua vida. Apresentação e discussão dos resultados das observações e análises, que deve ser feita no contexto de sala de aula do MENEMPEF, nas nossas reuniões, nas nossas disciplinas, quer dizer, nós vamos participar de maneira muito mais ativa e proativa das discussões dos resultados das observações e análises. E a produção de conteúdo e reflexões críticas. Hoje está muito em voga, né? Vamos produzir conteúdo, mas nós vamos produzir um conteúdo, seja ele de que maneira for, de maneira crítica, de maneira reflexiva e com propriedade. E aí, já indo para o final, né? Queria retomar aqui, a partir dessa nossa conversa sobre a disciplina, a importância da consolidação desse conceito criado dentro do nosso mestrado, que é o do físico-professor. Eu sempre costumo dizer isso. Professor de física está cheio no país, só que ele não tem formação, né? A gente sabe que do censo, acho que é 2018, nós temos quase 44 mil, 45 mil professores de física atuando nas escolas brasileiras. 9 mil são licenciados, e o resto, né? Então, nós estamos aqui num processo de construção do físico-professor, desse conceito, desse profissional do físico, que é o físico-professor, né? Que tem uma formação robusta em ensino e uma formação robusta em física. Tanto o ensino quanto a física têm abordagem teórica e experimental, né? Na parte de ensino, se nós tivermos uma formação sólida em teorias de aprendizagem, nós vamos fundamentar, a partir das teorias de aprendizagem, as nossas abordagens metodológicas. Aí sim, com potencial para facilitar a aprendizagem dos nossos alunos. A epistemologia da física, infelizmente, nós não temos no mestrado, mas nós vamos ter lá no doutorado, né? Então, epistemologia, o que que é, de forma resumida, né? É um conhecimento que deriva da filosofia, mas é muito específico para a ciência. A epistemologia vai mostrar para a gente, a partir de vários autores, da mesma forma como nós estudamos os teóricos de aprendizagem, como o que difere ciência de pseudociência? Como o conhecimento científico é construído? Qual é o âmbito de validade de um modelo científico? É a história da física, né, gente? E a abordagem da física, a gente vai chegar lá, né, de nos apropriarmos do conhecimento de física contemporânea e suas interfaces e aplicar isso na sala de aula, porque a gente ensina a física do século XVIII e fica ali, né? Ainda mais com as condições de contorno difíceis, poucas aulas de física, enfim, tudo mais. Às vezes a gente não tem consciência, mas nós estamos formando uma comunidade do físico-professor, através do mestrado e através do doutorado, que vai acontecer, porque nós estamos trabalhando para isso e esse é o nosso desejo. Então, isso vai de encontro, né, à realização profissional. Qualquer profissional quer ter sucesso, minha gente. Vamos parar de achar que professor é sacerdócio. Não é, não, é profissão. Nós queremos, desejamos, como todo ser humano, ter sucesso no investimento que nós fizemos ao longo da nossa vida. Então, vai nos ajudar a lidar com desafios, participar de decisões sobre políticas públicas e, óbvio, reconhecimento social e financeiro, que precisa, né? Só que nós temos que ter propriedade, nós temos que ser profissionais, né?
para chegar a lidar de maneira eficiente e eficaz com essas três questões que nos levam ao sucesso profissional. Então, o que o professor Moreira fala? Nem ele sabia que ele estava formando um conceito do físico professor na época, mas hoje a gente tem muita consciência disso, né? Então, ele diz o seguinte: nós comecemos pelos conteúdos. Isso é coisa de profissional. Nossa proposta foi altamente criticada pela comunidade de ensino de física por ser conteudista. E, de fato, ela é, mas não do tipo conteúdo pelo conteúdo. Conteúdos são importantes e competência sem conteúdos não existe, porque conteúdo é que te leva à competência. Mas são importantes do ponto de vista conceitual, fenomenológico e da transferência didática para a sala de aula do século XXI. O importante é que professores, alunos, aprendam esses conteúdos de maneira significativa e sejam capazes de abordá-los com seus alunos no ensino médio. A gente sabe que é preciso ainda, pessoal, muita pesquisa para entender melhor os mecanismos de como se aprende a ser professor. É preciso muita pesquisa para entender quais são os conhecimentos que são relevantes para a formação desse professor em sala de aula. Mas eu tenho plena certeza de que nós estamos no caminho certo. Nós estamos descobrindo mecanismos juntos, academia e professores da educação básica. Então, não tem como nós não obtermos, né, um bom resultado disso tudo. Porque nós enfrentamos as dificuldades e pensamos e refletimos sobre elas, buscando soluções. Bom, tá. Gramaia, o contexto da educação básica no Brasil é péssimo. Tem séries no ensino médio no Brasil que não tem nenhuma aula de física. Mas, gente, nós precisamos aproveitar as oportunidades que temos e nos formarmos para que a gente tenha propriedade para enfrentar esses limites, né, que são impostos para nós pelo sistema, que nós simplesmente nos alijamos, né? Então, com mestrado, com doutorado, certamente nós vamos saber aproveitar e transformar um pouco essa realidade. Nós temos que acreditar nisso, acreditar no nosso potencial e na nossa formação. Então, minha gente, é nossa função estendermos a mão às futuras gerações. Eu fico pensando, nos nossos alunos, mas também penso nos nossos filhos e também penso no nosso futuro, no nosso envelhecimento. Nós precisamos ter futuras gerações se apropriem do conhecimento científico, né? Então, nós temos que estender a mão para eles. É importante os jovens acreditarem que o conhecimento potencializa possibilidades. A gente sabe, no enfrentamento dos nossos institutos e faculdades, que muitos de nós físicos achamos que não, nós somos muito privilegiados porque sabemos física e física não é para todo mundo. A física que nós dedicamos a nossa vida a estudar, talvez não seja para todo mundo, mas existe uma física que precisa ser levada à população, para que a gente ajude esses jovens a acreditar, a se empoderar pelo conhecimento, né? E é o que nós estamos fazendo, de fato. O que esses jovens fariam se nós os permitíssemos sonhar e disséssemos para eles que não existem limites? Porque, no fundo, cada um de nós sonhamos. Cada um de nós, na nossa infância, adolescência, nos sentimos assim. É como se o mundo tivesse assim aos nossos pés e nós não tivéssemos limites para sonhar e viver. Então, nós precisamos entender que os jovens precisam do apoio de um professor. Imagina um cientista, um físico, no diálogo com esses jovens, de maneira honesta, sincera, proativa. Né? Bom, professores jovens agora, principalmente os jovens, embora às vezes eu ainda me sinta assim também, né? Então, eles ficam vulneráveis com a falta de conhecimento e respeito. Então, quanto menos conhecimento eu tenho, mais desrespeitado eu sou, né? A universidade precisa readequar a licenciatura para torná-los menos vulneráveis. A instabilidade das políticas públicas, isso se faz dotando-os de profundo conhecimento profissional. Todos nós já passamos por isso. Se temos conhecimento e experiência, é
maravilhoso ter disposição para ajudar, mas é preciso colocar isso do ponto de vista deles e delas. Deles e delas, dos professores e professoras. E como eu coloco isso do ponto de vista deles e delas, se eu não conheço a realidade deles e delas? Então, preciso ir para a sala de aula, né? Preciso conhecer essa realidade. E aí, esse é o último slide, né? Espero não estar extrapolando muito tempo, não estou com cronômetro aqui, mas vamos lá. As dificuldades enfrentadas pelo programa são as mesmas que historicamente são próprias da educação científica brasileira. Nós estamos na berlinda entre o físico, né, teórico e experimental, que, embora a gente tenha evoluído muito, vocês são exemplo disso, nós ainda temos resistência lá. Temos resistência do ensino de física, temos resistência do contexto da educação brasileira, né? Então, está melhorando, mas elas, no fundo, elas são as mesmas, né? Nós completamos 11 anos agora em 2024, né? E o mestrado se consolidou, nós, como o mais importante movimento de formação estrito senso de professores de física na educação básica. Sem dúvida, nós realizamos muitos avanços, né? Olha quantos professores nós já formamos. A nossa rede tem 60 instituições de ensino superior associadas, todos nós engajados com o mesmo objetivo, que é melhorar a educação básica nesse país através da formação de professores. Nós não podemos negar, né, que é um percentual significativo de toda a comunidade de físicos do Brasil. A SBF é a sede que legitima esse movimento. Espero que continue, vai continuar e que assim seja. Obrigada, gente. Iramaia, que maravilha! Ó, teu tempo foi perfeito. A gente começou às 9h06 e agora são 9h40. Então, tá super dentro da proposta. Obrigada, É, Aline. claro, a gente fez um formato de primeiros três apresentadores falarem, mas eu esqueci de te perguntar se tu vai poder ficar até o final ou se de repente tu não prefere que o pessoal faça as perguntas agora. Inclusive, a gente já tem até uma pergunta no chat. Não, eu posso ficar até o final. Hoje eu tô, amanhã é do mestrado nacional. Pode ficar tranquila. Tá, Formato de vocês, eu não vou mexer no formato de vocês. Obrigada, viu, não, Aline? eu acho que assim, ó, a vida é dinâmica, né? Então, tudo que for Não, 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 não. facilitar, que for, né? Bom, eu gostaria de, antes de convidar a nossa próxima, o nosso próximo palestrante, disponibilizar para vocês a lista de presenças, né? Porque a nossa ideia é a gente estar fornecendo, então, certificados para vocês. E aí, então, gostaria que vocês preenchessem a lista de presença. Iramaia, muito obrigada pela tua palestra. Eu acho que a gente tem várias considerações para fazer a respeito da tua fala, né? Eu lembro, inclusive, que quando a gente tinha a disciplina essa como estágio supervisionado, ficava meio estranho, porque como é que a gente vai supervisionar um professor que já está atuando na sala de aula, né? Então, eu acho que essa troca para acompanhamento do produto educacional, ela foi muito feliz, ela se enquadra dentro da nossa proposta, num sentido da gente conseguir divulgar realmente de uma maneira mais fácil para nossos colegas de trabalho, para os nossos próprios alunos, o que que seria essa nossa atuação junto à sala de aula. Então, agora eu vou convidar a professora Hatsumi Mukai para fazer o relato de experiência de 10 anos de estágio supervisionado no MNPF. A Hatsumi. Peraí, que sumiu aqui o. Ela. Tranquilo, faz Você sumiu. Só parte. vi o seu rostinho aqui. Eu tenho que abrir a minha câmera, né? É. Ou não tem necessidade de abrir a câmera, né? A menos que tu não Mas vá aqui. apresentar palestra nenhuma. Bom dia, Hatsumi. Dá para ver, Aline? Sim, só ela não está em modo apresentação ainda. Agora sim. Ah, então, lembrando, o link para a lista de presenças está ali no chat. E
E aí, depois até da apresentação da professora Hatsumi, a gente disponibiliza de novo o link, né? Dependendo aí se tiver muita coisa no chat, o pessoal para não se perder, né? Professora Hatsumi, a palavra é toda sua. Obrigada, bom dia a todos. O que eu vou fazer aqui nessa apresentação vai ser, então, um relato de experiência dos 10 anos de estágio supervisionado na UEM, né, no Polo 20. Nós não mudamos o nome da disciplina, né, mantivemos estágio supervisionado mesmo. Então, vamos lá. Como a professora Iramaya apresentou, né, sobre a ementa, né, sobre o que se trata esse produto educacional. E então a ideia aqui é ver se a gente atende, né, uma parte de, pelo menos do que tem, do que está aqui nessa ementa. O objetivo dessa apresentação vai ser compartilhar experiências, reflexões e aprendizados. A motivação, né, a primeira foi meio por pedido da coordenação geral, a professora Silvana Pérez, que numa conversa formal ela achou que era um trabalho diferenciado. E daí ela pediu para fazer, coordenar e apresentar, fazer uma apresentação. E a outra é para troca de experiência entre os polos para tentar melhorar, para a gente melhorar, né? Não tentar, mas melhorar. Aqui, então, o Polo 20, ele está situado aqui no Paraná, né? Então, aqui estão os demais polos no país. Ele está na cidade de Maringá. É o polo, a gente tem outros polos aqui no Paraná, que é o Polo da Polo Polo 32, Polo 55, tem a de Ponta Grossa, que acho que Polo 35, e a gente fica aqui, né, e os alunos, nossos alunos são, né, dessa área aqui, tá circundada aqui, né, nós temos outro polo aqui, que é de Presidente Prudente da Unesp, que é o Polo 16, que está perto aqui também, e nós estamos aqui em Maringá. Polo M, né? Então, o que a gente. Aqui eu vou apresentar um pouco das evoluções e desafios que a gente passou nesses 10 anos, né? De forma mais geral. Das turmas 2013-2014, então, a disciplina tinha 60 horas-aulas, né? Ou 4 horas semanais, e o coordenador era o responsável pela disciplina, e os orientadores passavam o conceito, né, para ele colocar no sistema acadêmico da nossa universidade. De 2016 em diante, eu assumi a disciplina, e não precisa ser eu não era coordenadora, então pode ser um docente, né, só às vezes coincide, como, né, eu estou agora, mas não é necessário, pode ser um docente dos professores, né, do mestrado. E aqui já eram 2 horas aulas semanais, né? E aqui a gente introduziu reuniões para ajudar nas avaliações, né? E tentar colocar mais alinhar dentro da proposta do que dos pontos que estavam aparecendo que a gente não estava satisfeito, né? E de 2018, 2019, 2020, aí entre os desafios entrou a pandemia da Covid-19. E a CED do Paraná, que os trabalhos fossem passados ser aplicado nas escolas, e isso é feito por meio da plataforma Brasil. Aí as turmas 2021 para frente, né, daí já entrou a BNCC, né, nova BNCC, e chegaram também em 2022 novas orientações, turma 2022, né? 2021 não tivemos, né? Novas orientações sobre a estrutura e conteúdo, né, do produto, da dissertação em produto educacional. Então, aqui a gente tem alguns pontos aqui que eu considerei, né, importantes, né, para a elaboração do produto educacional e que gerou muitas dúvidas, né? E não é só a parte da. Não tem como muito separar a parte do produto educacional e dissertação, né? Elas estão interligadas. Então, a primeira era sobre a física, né? E ela, no contexto de nível superior, no ensino médio, a física tinha que considerar a abordagem de ensino, que daí entrava a teoria de aprendizagem, que entra a parte cognitiva, e essa aqui é, né, junto com a metodologia.
Na metodologia, tinha muitas dúvidas, né, sobre a estrutura, as ferramentas didáticas utilizar, a avaliação, como analisar essas avaliações. E, então, e também o proeducacional tinha que se aplicar dentro do conteúdo previsto no ensino médio, respeitando a carga horária da componente curricular. Então, tinha várias dúvidas que surgiram, outras eram relacionadas às disciplinas que a gente tinha, como isso ia ajudar, né, no trabalho. Da nossa grade curricular. Então, as obrigatórias, eu chamei de física aqui na parte, essa parte aqui de conteúdo, né, de mais física, depois as de ensino, né, que eu separei aqui essas duas, e as metodológicas que entrava os alunos, mas a gente ofertava somente uma. A partir desse ano, a gente está ofertando as duas, né, para os alunos. E essas duas, essa aqui, a gente tá, nesse grupo aqui, a gente está ofertando somente uma, né? Porque os alunos, para concluir, eles precisam fazer uma de cada grupo, né? Não precisa fazer as duas. Mas aqui a gente está ofertando, tentando ofertar as duas. Outro problema foi a questão que a professora Maia falou bastante agora, né? Então, eu fiquei meio preocupada também, né? Que é sobre o acompanhamento na escola, né? Que aqui a gente não. Assim, poucos professores conseguem acompanhar por causa das atividades que a gente possui e a maioria tem cargo também, além das coisas, das atividades internas, né? Então, como contornar essa situação? Sei que o ideal seria ir à escola, né? Dá para ver a importância sobre isso. E também de muitos alunos não serem de Maringá. E tem polos, né, que na pesquisa que a gente fez, né, eles falaram sobre o quão difícil é, né? É muito longe, né, para ir. E também atender aí as normas da CPG, né? Isso a gente tenta ficar atento, né? As duas primeiras turmas, então, elas foram da turma 2013-14, elas defenderam em 2015-2016, foram aquelas turmas que entraram quando tinha nota de corte, tinha bastante candidatos, né? E daí ficou restrito pelo que a gente tinha se estabelecido das 10 vagas que a gente poderia ter. Né? E aqui também, a gente coloca também aqui dentro da grade curricular 4 horas, não dentro das 32 que é obrigatória, mas para que eles possam fazer atividades de orientação. E dentro dessa carga horária, o orientador pode contar 1 hora por semana no seu horário. Né? Definitiva é obrigatório passar por uma revisão de português e inglês e entregar a declaração de quem fez a revisão, né? Então, isso aqui a gente faz. E daí fica por decisão do orientador se ele vai passar antes, né? Se por algum problema o trabalho tá, se eu passar antes para revisão, o orientador é quem decide. E aqui as aulas antes eram de segunda e terça, agora são de sexta e sábado, né? Mas o processo continua mesmo. Tem a gente coloca 4 horas para eles trabalharem na UEM, né, com essa parte de orientação. A análise é feita sempre baseada na orientação da CPG por meio de comunicações, os pareceres do acompanhante do polo, reuniões com o acompanhante do polo durante a visita técnica. O professor Moreira, que é nosso anjo da guarda, aqui, né, 2013-2022. E assim, eu coloquei muito também da minha participação em bancas como orientadora ou como membro da banca, ou assistindo da banca dos demais, porque na época da Covid eu assisti todas as defesas, né, de todos os alunos. Então, isso a gente começa a ver o que a banca sugere, o que pode ser modificado, né, melhorado nos trabalhos. Então, daí surgiram algumas perguntas, né? O que poderia ser melhorado na disciplina, por meio da disciplina de estágio? Se um professor do ensino médio, né, alguém, né, poderia utilizar, né, os produtos educacionais que já foram publicados, né, aí eu uso eu como um pouco como cobaia, eu tento pegar um trabalho e reproduzir, né, e às vezes eu não consigo, né, porque às vezes falta clareza na forma de expor o trabalho, né, às vezes precisa de muitos materiais que são mais difíceis de trabalho, está muito bom, mas falta, né, algum dificulta.
faz na grade curricular do MDPF, que fazer, né? Por exemplo, mecânica clássica, né? Os alunos começaram a fazer trabalho nessa área, como que a gente faz? Bom, a disciplina de estágio pode ajudar um pouco, mas a maior parte também tem que ser aí o orientador trabalhar com o aluno o conteúdo, né? E o aluno também se dedicar por conta, né? Como ajudar a redigir o conteúdo de física e as referências de ensino sem intervir no trabalho de orientação, né? Mesmo na estrutura, né? Então, são pontos que a gente vai trabalhando. E como auxiliar e melhorar a estrutura e redação, tanto da dissertação quanto do educacional, de forma coletiva. Isso tudo dentro da disciplina de estágio, né? Para utilizar com a proposta mais mínima. Então, para as turmas, depois de 2017, 2018, ela é ministrada no quarto semestre, então os alunos já chegavam com, não todos da mesma forma, né? Então, o que a gente começou a fazer? Reuniões semanais ou quinzenais, utilizando as aulas previstas na grade e seminários. Eles apresentavam seminário. Aí eles estavam apresentando seminário já logo de início, sobre cada um com a etapa que eles estavam, e eu tentava organizar com eles, né? A parte da estrutura, e da parte que a gente já tinha recebido orientações, ou pareceres, ou tinha ouvido, né, por meio dos membros da banca, onde poderia melhorar. Então, essa aqui foi as turmas 2016-2017. Aí, numa análise, depois que eles concluíram, em 2018 e 2019, né, observando, dos 9 matriculados da turma 2016, somente 3 concluíram. Então, e o diagnóstico, depois que eu fiz, foi que foi por fatores externos, né? Não foi relacionado ao programa. Eles conseguiram, né? A maioria não tinha bolsa também, e eles. E dos 3. E 2017, né? Dos 6 matriculados, 5 concluíram, né? Esse que não concluiu também, ele tinha ele tinha outro emprego, né? Ele foi ser perito de polícia, e então ele recebia melhor, mas ele falou que um dia ele volta pro mestrado, né? E mais desafios, né? Que aquelas turmas que eu falei, então, a introdução da COPEP, né? Da Comitê de Ética, e aqui para a turma 2019, então, foi introduzido o relatório para ver se para melhorar a parte de redação, né? Que chegava no final, eles tinham dificuldades para escrever, então foi introduzido relatório na parte do estágio. Outros desafios foram, né, então, a BNCC. E a estratégia que foi utilizada foi aplicar o produto educacional com um texto mais fechado, que antes eles iam com um guia só, né, isso inclusive para poder ajudar a fazer o TCLE e o TALE, né, que precisa prever muitas coisas, então, com um texto mais fechado já também, depois eles fazem uma complementação, né, depois do trabalho, a gente consegue ver melhor o trabalho. Um acompanhamento conjunto com todos os alunos da turma de forma contínua, em que todos colaboram num trabalho do outro, isso foi bem positivo, né? E não somente a apresentação do trabalho quando pronto, né? E alguns eles pensavam em desistir quando não, né? Porque eles achavam que só eles tinham problema no trabalho, de forma conjunta não, né? Todos um auxilia o outro, né? E aí o auxílio na redação do ponto educacional e do relato de experiência, né? Depois da aplicação. Também teve, né, aqui para essas turmas, né, o problema de como não ter condições de ir a campo com eles, né? Então, o professor André Brinatti, ele vem numa banca, e aí o acompanhamento ia por meio dessas aulas, e funciona muito bem, né? Aí também aqui a gente colocou, eu introduzi a parte nas reuniões, então era eu começar a apresentar para eles sobre a estrutura do trabalho primeiro, né? E daí eles vão tirando dúvida, conforme eles vão tendo dúvida de cada parte. E um ponto que eu observei durante esse trabalho é que eles não conhecem os editores de texto, eles não sabem, assim, por mais que venham as normas, faça isso, faça aquilo, eles não conhecem. Então, esse auxílio para eles aqui, achei que foi muito bom, né? Também dentro desse auxílio, além das normas da ABNT, fala um pouco sobre o plágio, né? Sobre os direitos, né? Sobre as imagens, tudo. E principalmente, né? Que é importante ouvir os mestrandos e suas dificuldades,
conhecer por meio de relatos, se não dá para ir até lá, né? Como que é a renda do município, a realidade dos alunos, como que é a realidade da escola, e dá para acompanhar bem com o relato que eles fazem, né? Aí os alunos apresentaram o trabalho, só que as 2 horas foram poucas, né? Então a gente ficava em torno de 4 horas ou mais, de acordo com a disponibilidade deles. Todos queriam apresentar, todos queriam falar. É lógico, depende da turma, né? A turma maior, quanto mais participativa, mais rende o trabalho. E aí a turma 2021, eu fiz um pouco do que, né, prevê. Aí coloquei um questionário prévio, já para adiantar, né? Com respostas mais rápidas sobre o conhecimento do produto educacional, né? E o que refletia na aplicação e na dissertação. Para cada trabalho, os alunos interagiam uns com os outros, né? Então, ajudar o outro, né? Não para críticas, né? Quando tinham eram construtivas. E também utilizamos muito a tecnologia a nosso favor, né? Porque era época do isolamento social, para ele mexer, né, com os equipamentos, o MIT, né? E daí o que que eu fiz? Então, eu fiz uma pesquisa sobre como ajudá-los, porque a maioria tinha que alterar seus produtos, porque não dava para aplicar de forma presencial. Então, como trabalhar com a parte da física. Muitos conheciam o FET, mas não sabiam como utilizar nos seus trabalhos. Então, esse trabalho eu ajudei eles a colocar, mais ou menos, a gente foi, né, apresentei. O Physics at School é tem simulações e animações, é muito interessante para trabalhar, né? Então, alguns utilizaram o FET, outros utilizaram isso aqui, utilizaram o AMOS. Laboratório de Experimentação Remota da Universidade Federal de Santa Catarina, um aluno se apaixonou por esse laboratório remoto, fez o trabalho dele em cima dele usando o FET. Tem esse Energy 2D aqui, um simulador, também uma aluna utilizou. Aí o tracker para coleta de dados. E esse de jogos aqui, o mesmo aluno que utilizou esse laboratório remoto aqui, ele também utilizou um dos jogos aqui. O que eu vi aqui também que muitas coisas estão disponíveis na internet, mas eles não sabem como utilizar, como juntar, né, no trabalho deles. Isso a gente fez, então, nas reuniões. Também, daí, como eles faziam coleta de dados, como eles podiam fazer essa análise dos dados. Aí eu ensinei primeiro fazendo papel milimetrado, como eu também estava dando aula remota. Então, primeiro foi no Word, inserir o papel milimetrado no Word, depois como colocar os pontos, fazer os eixos, explicar para os alunos, fazer média na calculadora. Na escola, né, eles utilizaram o trabalho, mas aí os não tiraram, né, dos computadores, deixaram porque os professores de matemática e biologia queriam utilizar também. E nessa de sair deles, a primeira apostila que eu utilizei foi uma do Polo de Medianeira lá, mas eles não usam, na graduação deles eles utilizam, né? Esse simulador de consumo de energia da Copel, um aluno meu tinha utilizado na turma de 2014, 2014, só que agora eles colocaram, né, vão sempre atualizando, então dá para ver os alunos, dá para fazer uma estimativa, né, do consumo de energia na área rural, na área urbana e indústrias, né? Então eles podem colocar equipamentos e vendo qual que é o consumo. Daí o aplicativo, porque muitos alunos fazem trabalho de eletromagnetismo, né? Então é bem interessante. Aí para o celular tem esses aplicativos, né, de física de partículas, física básica, física master e um de teoria da relatividade que eu achei bastante interessante, que um aluno utilizou. Esse desenvolvido por um estudante de informática do campus de Porto Seguro da Bahia. É bem interessante. E umas orientações que a gente dá para os alunos mestrando, né? Tipo, colaborar, né? Elaborar um produto educacional de uso comum, né? Porque as pessoas têm que conseguir utilizar. Então, na hora da redação também, escrever de forma que as pessoas consigam compreender e utilizar, né? Não adianta fazer um trabalho que, né, não dá para ser utilizado depois. E registrar com fotos, porque isso auxilia na explicação e na redação, mas depois também tomar cuidado com a identificação do aluno, né? Não deixa, colocar a imagem de forma que não possa identificar.
cada e eu incentivo muito eles fazerem as imagens que eles vão utilizar, né? Ler os direitos autorais, ver se é de uso livre, né? Prestar atenção nesses pontos. E também, baseado no proposto do trabalho deles, ouvir e ver a criatividade dos alunos e deixar os alunos manipular os aparatos. Por exemplo, nesses que eu fiz, eu fazia e falava para eles também, né? Eles trabalharem em cima, né? Porque daí é como eles vão saber se funciona, como daí ter as dúvidas em cima do que eles estão fazendo, trabalhando. E durante a aplicação também lembrar, né, fazer uso da teoria da aprendizagem, né, aspectos metodológicos que eles, né, nortearam lá para o produto educacional. E reservar um momento no, no, na, na grade deles lá para eles darem um feedback, receberem o feedback dos alunos de como foi essa aplicação e também eles concluírem, falarem para os alunos como foi final, né, o resultado final desse trabalho. E aqui, né, então eu falo para eles, quando eles têm dúvida de saber se os alunos estão observando, o que eles estão entendendo ou não, eles observaram as feições, né, a fisionomia dos alunos. Isso aqui eu aprendi com o professor Tilti, um professor russo que veio na USP e iniciou um curso. E assim, ele falava russo e falava pouco inglês. A gente falava português e pouco inglês. Como que ele entendia que a gente não entendeu e ele, né, diminuía o nível? Aí ele falou que observando a nossa fisionomia. Então, eu sempre passo esse slide para eles, né, para eles observarem. Então, ele falou que quando a gente fazia carinha de entendi, né, aí ele falou que ele ia para frente. Daí, se não, aí a gente fazia cara de assustado, ele voltava um pouquinho, né? Então, era uma forma de análise deles. Aí eu passo para os alunos um pouco sobre isso também. E aqui, foi a troca de experiência também. Os alunos também contribuíram, né, os alunos professores, né? Então, um aluno fazia sobre foi fora minha sobrinha que fazia ensino fundamental na época, ela falava que é muito, ela gostava muito, daí uma aluna sabia mexer com Kahoot, então ela explicou como fazer. O professor Breno, que orienta sempre com tecnologias diferentes, ele, né, a aluna dele estava trabalhando com microbit, né, daí como a gente entrou na pandemia, então ela apresentou daí o Tinkercad, né, para trabalhar a linguagem, aí ela mostrou a linguagem de blocos, e um aluno dela quis trabalhar em programação, né, que ele gostou tanto que quer continuar na parte de programação. Mapas conceituais, a Silvana Feitosa divulgou um curso, daí eu divulguei para os alunos, um aluno fez, né, ministrado pelo professor Paulo Correia, e ele passou as principais informações para a gente nas reuniões. O aplicativo ECO um aluno utilizou, e dois alunos, eles criaram o próprio aplicativo, usando esse aplicativo que inventor do MIT, né? Então eles fizeram, um deles era para fazer para análise, avaliação, né? Então ele colocava as questões, os alunos podiam melhorar também nessa avaliação, tinha pontuação, e o outro foi para busca de textos rápidos para tirar dúvida, parecido com aqueles outros que eu já mostrei um pouco antes, que tinha quiz, né? Mas eles mesmos elaboraram. E aqui alguns ajustes que foi feito, ainda foi esclarecido que o produto educacional que vai na dissertação é diferente do que vai no encarte final, no apêndice, né? Porque o do final é para uma terceira pessoa aplicar. Então, o que vai no, antes é uma linguagem que a pessoa está fazendo, ela está aplicando. Então, um é passado, outro, né? Para outro aplicar, então não pode ser passado, como se fosse já aplicado, né? E citar corretamente as referências, sempre tem pontos que a gente tem que ficar fazendo ajustes. Em 2022, então, parado, vai ter né, do relato de implementação, a gente coloca mais a forma como a gente compreendia, agora tem que ler direitinho, né, as outras formas de, né, se satisfazendo. E aqui entrou também para a turma 2022 já, né, com uma experiência um pouco maior, e eu já estou colocando para eles como elaborar o TSLE e o TALE, né, para submeter na plataforma Brasil, porque dessa turma 2022, todos os três que fizeram já passaram com essas orientações, já, né? Duas já aplicou e outra terminando de aplicar. E todas essas ações acumuladas durante, né, esses 10 anos proporcionaram um novo ânimo aos alunos, também para mim, como, né,
membro do MNPF, e segundo relatos deles, né, ele assim, eles iam desistir, né, se não tivesse uma ajuda extra, né? Então aqui também, então o professor André Brinati, que nos acompanhou por 2 anos, né, ele ajudou bastante nessa discussão, a professora Aline, que vai passar a dizer os futuros trabalhos como estão, né? O Polo 20, então, as duas primeiras turmas a gente teve, eles defenderam em torno de 30 meses. As outras, essas duas turmas aqui, mais ou menos uns 36 meses, quando entrou a Covid, demorou mais ou menos 42 meses, quando aquela regulamentação da CAPES que permitia. E agora a gente está numa faixa de 36 meses, que agora, né, a SBF também, a UNPF também permite. Quanto à evasão, eu tenho que ficar mudando uma caixinha aqui, senão a gente... a evasão a gente considera que está dentro dos limites, né? A gente poderia melhorar mais, mas esse auxílio diminuiu a evasão, né? Que poderia ser maior. 51% dos matriculados, 35% e aí... Aqui, então nós aqui, eu acho que a gente entendeu um pouco melhor como trabalhar com a estrutura e o conteúdo. Então agora a gente pode colocar para os alunos, então, sobre o tema, né, conhecer a realidade do local e dos alunos, o que o docente mestrando tem dificuldade de abordar sobre física. Então, de preferência, olhar para o histórico de física moderna e contemporânea. E os alunos da rede básica têm dificuldade, o que que eles têm dificuldade de compreender, né? Então, juntar esses raciocínios um pouco para ver o tema a ser desenvolvido. Depois da dissertação, o referencial teórico, as disciplinas, né, do MNPF, o estudo à parte, né, vão dar conta dessa parte aqui de referencial teórico para a dissertação. Né? E também para dar uma visão maior do conteúdo para ele aplicar lá para o ensino, né, no ensino na escola, né? E como na proposta, então, a pergunta seria, né, como trabalhar o tema escolhido de forma diferente das aulas tradicionais, que é focado normalmente no professor? Para isso, precisa ver a abordagem e as ferramentas didáticas, né? Então, entre a abordagem, qual a teoria de aprendizagem que pretende ser utilizada, qual a metodologia e qual a forma de avaliação, né? Como analisar no contexto a teoria de aprendizagem escolhida. E as ferramentas que pode dar um auxílio nessa parte são essas disciplinas, né, uma obrigatória, duas aqui optativas, e as ferramentas didáticas, pode ser experimentos, texto, roda de conversa, HQ, simuladores, vídeos, né, experimentos remotos, protótipos, e daí essa disciplina aqui ajuda bastante, né, que tem um professor que está nos estudando aqui, ele ensina os alunos a elaborar vídeos, né, trabalho artificial, né, para o docente, né, não para isso usar como uma estratégia de ensino, mas para o docente, para ajudá-lo nas suas atividades. Aí aqui a avaliação, então, aí eu tinha colocado aqui, esse questionário, mapas conceituais, participação em aulas. Então tem a parte que as nossas disciplinas dão conta, né, e a parte aqui que são sugestões para que eles possam pensar para como elaborar o seu produto educacional. Aí os pontos positivos que foram, né, então a diminuição da evasão, né, alguns não desistiram e outros que foram até o final, mas não conseguiram defender, retornaram, melhora na qualidade da redação e apresentação do trabalho e seu conteúdo, conhecer a realidade dos alunos, essa troca de experiência é muito importante para a gente, né, e entre eles também, porque são de núcleos regionais diferentes, atuam de forma diferente, né, observação, observamos também que, né, aqui, né, professora Emária, me perdoe, né, mas assim, que ir no dia da aplicação, às vezes pode não fluir naturalmente o trabalho lá, né, então eu sugiro assim que vá à escola, mas talvez para conhecer, mas num dia diferente, né, e aí as gravações em vídeo, eles ajudam bastante também na transcrição do relato e o orientador acompanhar como foi o procedimento. E por fim, aqui dessa parte, né? Por fim. Então, e realizar o sonho de ser mestre, né? Colocar em prática o que aprendeu. A maioria das turmas posterior a 2019 que eu
tenho contato, né, por meio de um projeto de extensão, eles participam, eles continuam ainda, né, colocando em prática o que eles apresentam aqui. Olhar o sorriso dos alunos quando eles pegam o diploma, né? Minha aluna falou que foi o dia mais feliz pegou. A gente respondeu o ele está com a máscara aqui ainda, né? Então, esse retorno que eles dão é bem, né? Tem outras fotos, mas eu não localizei. Isso aqui, então, é um trabalho coletivo de todos os docentes do polo, né? A professora Chalimar já não está conosco, ela, né, saiu para trabalhar em outro programa, né? Dedicar outro programa de pós-graduação, e todos os nossos mestrandos, né? Agora mestres. Aqui tem, né, um professor que ele estava atuando também, ele fez depois doutorado na área no PFI, no programa de física, mas ele faleceu, né, no ano passado, num acidente de moto, né? Então, mas ele estava atuando na rede de ensino básico, né? E ele era assim bem participativo, né, nas atividades, ainda continuou, né, até o falecimento dele. E aqui, e a todos nós que orientaram e apoiaram e nos incentivaram, então, o professor Moreira, a professora Ira Maia, o professor André, né? Então, gratidão a todos, né? E agora eu queria apresentar para vocês um pouco do resultado da pesquisa da atuação de forma geral dos demais polos. Isso aqui é uma visão geral, tá? Não é uma assim, né? Tem muitos detalhes que são bastante valiosos, tá? Então, o objetivo era perceber, né, se assim, quantos polos segue à risca exatamente, né, o que é proposto pela CPG. E aqui então, primeiramente, eu agradeço a todos os membros da CPG que ajudaram na pesquisa, consultando os coordenadores e os coordenadores que responderam à pesquisa. Então, dos 61 polos, né, 43 responderam. As perguntas foram sobre o funcionamento do acompanhamento, quem é que é responsável pela disciplina e se todos os orientadores, né, conseguem acompanhar e aplicar na escola, né? Se não, como que eles fazem esse acompanhamento? Das 43 instituições credenciadas, né, que é a CAPES, né, 59% próprio orientador e 16% um docente, que pode ser o coordenador ou não necessariamente, né? Sobre o acompanhamento da escola, 7% acompanham, né? 40% sempre que possível, 23% não e 30% não respondeu, né? Sobre a atuação, 27% não informaram, 5% por meio de relatórios e seminários, que eles fazem o acompanhamento dessa implementação, 7% por meio de relatório, 15% por meio de gravação, 13% por meio de seminário e 33% de diversas formas aqui, né? Eu esqueci de colocar um aqui que é reuniões presenciais também, né? E por meio de seminários, de um acompanhamento. Então, tem banca, por meio de banca de avaliação, por meio de formulário, né, do Google Form, gravação e materiais produzidos, reuniões remotas síncronas, gravação, seminário, né, e relatório, reuniões de workshop, exame de qualificação, né, um exame de qualificação formado de workshop, seminário virtual, forma remota, né, discussão, relatório seminário, relatório áudio e vídeo, dialogando com os alunos, com o professor, né, que aplicou, reuniões remotas. Então, esse aqui foi nosso panorama geral, né, que a gente vê quanto é difícil seguir exatamente, né, as normas da CPG, mas pelo jeito todos estão tentando de alguma forma trabalhar de alguma forma um pouco diferenciada. Então não sou somente o Polo 20 que faz de forma diferenciada, né? Só tem o Polo de Camorão que faz muito parecido também. E então o que que eu de sugestões, né, dessa análise que fica, né? Então talvez um pouco mais de horas para essa componente curricular para poder alimentação. Opa. As reuniões podem ser presenciais ou remotas, são importantes para todo o processo, né? E sempre que possível, o orientador realizar pelo menos uma visita, né? Não precisa ser no dia da coisa, mas para conhecer. Se não der, por meio de filmar áudios, né? Ou filmagens, né? Ou usando o próprio Meet para apresentar a turma, né? Isso já é algum contato, né? Melhor do que não ter nenhum contato, né? E a ideia de um exame de qualificação, talvez em duas etapas, uma
antes da implementação, para analisar como está o produto educacional e outra depois, né, em formato de apresentação. Isso aqui, principalmente, quem trabalha mais, assim, que não tem um professor responsável que coordena tudo, daí, sim, ajuda, né? E o formato de apresentação de um evento, né? Pode ser presencial, por meio de forma remota, para colegas e orientadores, adotando uma ficha, né, para análise ou relatórios. E aqui, considerações finais. Então, conhecendo a realidade do mestrando e do público-alvo, abordando no mestrado, né, profissional, que os conceitos físicos e compreensão do significado do formalismo matemático, com uma visão mais ampla da física ser abordada, auxiliadas por teorias de aprendizagem que está diretamente ligada ao cognitivo do aluno e metodologias de ensino para aplicar e analisar, a estarem contidos na dissertação de mestrado, proporcionar ao mestrando docente uma segurança de que ele pode estudar e abordar temas mais gerais com toda a segurança. Isso também irá refletir na aplicação da implementação do produto educacional e em sua prática docência. E para o orientador, né, isso dá uma visão, é um aprendizado. Eu, pelo menos, não sou a mesma depois que entrei no mestrado. E assim, né, como uma conversa que a gente teve com a professora Iramara, disse que essa disciplina é uma disciplina essencial, né? Então, nós aprendemos que é importante não somente acompanhar a implementação, mas ir além, né? Trabalhar também no acompanhamento, desenvolvimento do produto educacional em uma linguagem única a todos, e no que for específico, todos ajudam uns aos outros com sugestões. E aqui acreditamos em um ensino diferenciado de física, assim somos MNPEF. E aqui fazer uma propagandinha, né, para todo mundo ajudar a divulgar que está chegando, né, o um novo processo seletivo da turma 2025. Isso aqui a gente elaborou aqui para os cinco polos aqui do Paraná. E muito obrigada. Muito obrigada, Hatsumi. Foi muito bom, muito legal ver essa comparação aí com todos os polos, né? Eu acho que isso dá uma visibilidade muito grande para nós aqui do MNPF. E, inclusive, agora, pelo horário, depois eu vou abrir para, depois da apresentação do professor Robson, a gente abre então para perguntas, comentários, etc. E agora, então, eu vou passar a palavra para o professor José Robson Maia, né? Para falar um pouquinho aí de alguns produtos educacionais. Robson, a palavra é toda tua. Obrigado, obrigado pelo convite, né? E por ter a oportunidade de participar de um evento como esse, né? Nós estamos aqui com 76 participantes. Aline, como é que está o horário aí? Só para eu ter uma noção aqui. Nós estamos bem pontuais. A tua palestra é para começar às 10h20, são 10h21. Ah, então eu posso ultrapassar o tempo, né? Já que ninguém ultrapassou, estou brincando. Vou te cortar. Tô brincando. Mas se tu quiser, eu te aviso quando tiver mais ou Não, menos no horário. Mas eu tudo acho que bem, tá tudo bem. tranquilo. Vai Tá lá. compartilhando aí? Tá compartilhando. Não tá Consegue no modo ver? apresentação ainda. Pronto, e agora? Pronto, agora está. Pronto. Então, gente, bom dia aí novamente, né? Meu nome é Robson, sou professor aqui do Polo 23, US, né? Tô falando aqui da Terra do Sol, Ceará, certo? Terra da Luz, né? Então, eu estava ouvindo aqui, né, a fala da Iramar e depois a fala da professora Hatsumi, que tem uma risada muito gostosa, né? A risada da professora Hatsumi é realmente fantástica. Eu observei que nesses 10 anos de mestrado, né, nós temos muita responsabilidade, né? Nós crescemos enquanto mestrado, estamos aí pleiteando doutorado e com isso vem uma série de responsabilidades, né? E essas responsabilidades, elas repercutem não só, né, na forma como a gente vai cursar as nossas disciplinas, mas sim também na qualidade dos produtos educacionais que nós vamos produzir. Então, gente, sabendo disso, né? Eu vou falar um pouco aqui nessa minha fala a respeito dos documentos que norteiam, tá certo? A construção do produto educacional.
É, nós temos um site, né, do MNPF, e o que eu observo é que poucas pessoas visitam o site, né? Poucas pessoas visitam o nosso canal do YouTube, mas sendo que no site e no canal do YouTube nós temos muitos materiais que podem ajudar, que podem contribuir com a construção do nosso trabalho. É, por exemplo, aqui, ó, né? Fiz um recorte aqui da tela lá inicial do site, e se você for aqui na aba de produção e olhar aqui dissertações, né, vocês vão encontrar uma quantidade enorme de dissertações, tá certo? Eu tive o cuidado de perguntar para o Alex, que é um dos nossos técnicos, quantas dissertações tinham sido defendidas. Ele me informou isso na quinta-feira, gente. São 2.570 dissertações. Né? Então, não é pouca coisa, muita coisa. Não sei se está tudo lá no site, mas quero dizer que nós temos um material muito vasto já, uma produção muito vasta, com relação, né, ao nosso mestrado. Então, se você clicar aqui em repositório de produtos educacionais, tá? Se eu não me engano, nós temos 24 produtos educacionais lá. Eles são produtos, que foram selecionados para concorrer no edital do Inova EAD. E com isso, nós temos os produtos que são, vamos dizer assim, um pouco diferenciados, né? Não que se tenha selecionado os melhores 24 produtos do mestrado, mas lá tem alguns produtos de referência bem interessantes. E aí eu selecionei cinco deles aqui, só para a gente, né, dar logo uma olhada aqui nos títulos, tá certo? E entender um pouco, né, o que que o pessoal está fazendo por aí. Então, nós temos aqui, ó, contribuições do teatro científico para o ensino dos conceitos físicos para estudantes do sexto ano no ensino fundamental 1. Gente, eu acho que eu vou falar um pouco mais desse trabalho mais lá na frente, mas é um trabalho muito bonito, muito bonito. Foi feito aqui para o sexto ano do ensino fundamental, né? Um trabalho da Rosângela Alves e da Mara Fernandes, né, que estão de parabéns aí com relação a esse trabalho. Temos também aqui, olha, uma viagem arretada, né, para uma tarde de relatividade. Esse daqui eu tive a oportunidade de participar da banca, né? É uma literatura de cordel, tá certo? Trabalho da Maria Derlânia e do Francisco Augusto. Olhem esse trabalho aqui, vídeos bilíngues, Ensino das Leis de Newton para estudantes surdos e ouvintes, um trabalho de inclusão, né? Então, trabalho aqui da Sabrina e da Neila Celiane, e dando continuidade aqui, olha, aprendizagem de ciências numa perspectiva de educação em direitos humanos, pessoal. Olha só, né? Direitos humanos, astroquímica e arte em prol da valorização do adolescente, né? Um trabalho da Rayana Machado e do Vander Gomes, e por fim aqui, né, finalizando essa lista aqui desses cinco trabalhos, conceitos básicos da física dos semicondutores. É uma física que a gente não vê lá, né, no ensino médio, apoiado no uso de software e experimentos de baixo custo. E aí tem um detalhe, depois nós vamos falar um pouco mais na frente sobre essa questão, né, de se abordar um tema que realmente tem uma física um pouco mais avançada. E essa física não está diretamente lá no currículo, tá certo? Então tá, nós vimos aqui, né, cinco trabalhos, e aí eu quero falar de uma primeira proposta, né, que você pode fazer no seu trabalho, que às vezes eu não vejo muito, né, que seria uma capa criativa, tá certo? Ah, não, só é mais um pouco mais na frente, né? Vamos só, volta aqui um pouco, é a parte de programa. Fala aqui um pouco dessa outra aba, programa. Nessa parte, programa, você tem aqui sobre dissertações e produtos, tá certo? Aí você vem aqui, ó, pronto. Aí você chega aqui e tem esses textos, né? Então você tem três textos de instrução, tá certo? E dois modelos, né? Até a Robson, mas tem quatro arquivos, não, mas é porque tem um modelo
PDF e o modelo em Word, mas é o mesmo modelo, tá certo? Gente, eu sugiro fortemente que vocês, estudantes e professores, né, venham aqui e olhem esse material com calma, certo? Nessa apresentação, uma boa parte dela, eu fiz uns recortes, tirei algumas orientações desses textos. Então, o que vai aparecer aqui vem desses textos. Claro que não dá para colocar tudo, né? Eu já fiz um resumo do resumo aqui, tá certo? Mas o ideal é que vocês se apoderem do conhecimento, né, dessas orientações. Alunos e professores, tá certo? Então, como eu estava falando antes, que eu troquei a ordem dos slides, né, a questão da capa, capa criativa. É muito interessante, gente, que vocês façam uma capa criativa para o seu trabalho. E nela você pode colocar informações, né, que chamem a atenção do trabalho, e você pode ainda também colocar um nome diferente do nome da dissertação. Porque às vezes na dissertação a gente coloca um nome meio sisudo, né, meio técnico. Aí você pode colocar um nome mais, vamos dizer assim, descolado, né, como a juventude gosta de te falar. Então, olha só, esse daqui, ó, simulador da audição humana, né? Que não vai se interessar em descobrir algo sobre um simulador de audição humana, gente? Olha como tá bacana essa capa. É um trabalho do Antônio Carlos, da Andresa Mendes e do Herbert Pereira, tá certo? Então, aqui eu tenho uma outra, olha só aqui. Quem sou eu, né? Com partículas elementares. Então, aqui você tem uma sequência didática, tá certo? Com o auxílio do lúdico para o estudo de física de partículas. Então, você olha para uma capa desse tipo aí, ela vai chamar a atenção, tá certo? É interessante que se faça, né? Essa daqui eu peguei do nosso polo aqui, do polo 23, né? Excursão na área Q, né? Uma viagem pela ciência do sertão central, certo? Então, aqui é um trabalho do Adalfo Célio e do Gilberto Dantas. Então, tem diversos exemplos, né, de capas criativas. Eu selecionei esses três aqui para vocês terem uma ideia, né, para quem não conhece. E um detalhe, professor, essa capa aqui, ela substitui a capa oficial? Não, ela não substitui a capa oficial. Você vai ter que construir a capa. Mas não é proibitivo, né? Você pode fazer essa capa e você é obrigado a fazer, né, dentro da estrutura, a capa lá oficial, tá? Então, vou falar um pouco agora, gente, desses parâmetros, né? Da organização, tá certo? Do trabalho. Então, aqui tem que ter uma capa, aí eu estou falando da capa oficial, né? Tem que ter um agradecimento, e aí isso daqui gera muita dúvida, até hoje, né? Uma coisa simples, mas às vezes gera dúvida, é importante falar. Por exemplo, o agradecimento, você tem os gerais, que aí você escolhe quem você vai agradecer, mas tem um agradecimento obrigatório, que você tem que agradecer a CAPES e citar a fonte de financiamento, tá certo? Então, tem um texto padrão, né, que a gente sempre usa para agradecer. Então, tanto na dissertação quanto no produto, você tem que colocar o agradecimento à CAPES, tá certo? Informação importante. Aí tem que ter um sumário, lógico, né? Aí, apresentação geral. Eu não sei se a aba com os links está cobrindo uma parte do slide. Aqui para mim está, tá certo? Não sei. Se alguém puder me dizer, Aline, se você está vendo direitinho, se está cobrindo. Eu acho que aqui tá direitinho. Pronto, é porque no meu ela subiu a aba. Eu também não vou mexer, não. Não, Então, aqui o não que que mudou, aqui é? continua igual. Ótimo. Então, essa apresentação geral, né, ela consiste numa forma de você dizer para o seu colega professor, tá certo? Do que se trata, né, o seu trabalho, tá certo? Aí você vai colocar intenção, propósito, motivação, expectativa, mas não precisa ser um texto muito longo, tá certo? Você vai colocar ali e vai tentar, vamos dizer assim, né, numa linguagem bem popular, vender o seu peixe, certo? Fundamentação teórica, né? A fundamentação teórica, gente, ela pode ser retirada, tá certo? Da dissertação, mas só que tem que ser adaptada, né? Você não vai pegar a fundamentação teórica da dissertação, recortar e colar lá no produto educacional, de jeito nenhum.
Até mesmo porque a fundamentação teórica lá pode ser uma fundamentação teórica mais completa, pode ter outros textos. Então, você adapta ela, né, e coloca lá no seu produto educacional, tá certo? Um outro aspecto importante, que é esse aspecto 6 aqui, né, descrição detalhada do material. Bom, gente, olha, tem um problema que eu já andei, né, vendo por aí, professores que não são do programa dizerem que consultaram ou estão tentando aplicar um produto educacional e, às vezes, eles têm dificuldade de aplicar o produto educacional porque não conseguem encontrar uma descrição detalhada do produto educacional. Então, quando você for, construir o seu produto educacional, pode usar e abusar dos detalhes. Pode detalhar bastante para que o professor consiga reproduzir, tá certo? Inclusive, se você puder, coloque possíveis situações que pode dar errado, né? Porque às vezes está construindo um material e você sabe que aquilo ali pode dar errado, você corrige dessa forma, tá certo? Muito importante isso daí, detalhamento. Aí você vem aqui nas considerações finais, referências, apêndice e anexo. Tudo bem? Então, essa seria a estrutura do produto educacional, né? Como você vai organizar os tópicos. E agora vamos aqui no objetivo, né? Olha só, o produto educacional no contexto do MPF tem como objetivo principal a aplicação prática de conceitos de ensino e aprendizagem de física no ensino básico, certo? Importante isso aí. Nós vamos já chamar a atenção desse ponto quando eu for detalhar esse objetivo. Segura essa daí, ó, física no ensino básico. Visando melhorar a compreensão dos alunos e proporcionar ferramentas didáticas inovadoras. Nós também vamos falar um pouco dessas ferramentas didáticas inovadoras, certo? E eficazes para os professores. Então, assim, o que que a gente chama de ferramentas didáticas inovadoras? Quer dizer que o cara tem que criar uma física nova? Não, não tem que criar uma física nova. Mas você também não vai fazer do jeito que você está fazendo na sua aula, né? Então, você tem que pensar em uma forma nova, instigante, tá certo? Usando diversas formas de chamar a atenção do seu aluno e também forma de facilitar a compreensão do fenômeno físico. É importante que você inove nisso. E aí você vai usar as metodologias, teoria de ensino, o que tem de simulador, né? A forma como você vai se comunicar. Isso é muito importante. Se você chega na sala de aula cansado, com sono, desanimado, o seu aluno sente isso daí, tá certo? Deveria até botar, Hatsumi, uma carinha daqueles gatos lá também. Professor, um gatinho cansado, né? Não, não tem sentido, tá bom? Então, tudo é uma questão de espírito, gente, tá? E a inovação tá nisso daí. Vamos entrar um pouco mais nessa questão dos objetivos de forma a detalhá-los um pouco mais. Por exemplo, ó, relevância e aplicabilidade. O produto deve abordar temas ou assuntos relevantes ao currículo de física do ensino fundamental ou médio. Você tem que chegar lá para aplicar o produto, né? Ele tem que estar vinculado a um desses temas. Aí você pode dizer, ah, professor, mas eu gostaria muito de aplicar um produto que ele vai tratar de uma parte da física que não está necessariamente lá. Ótimo, você pode fazer isso também, isso não é proibitivo. Mas dentro do seu produto, para explicar aquele fenômeno lá que você está colocando no seu produto, existe uma física básica. E essa física básica tem que estar vinculada ao currículo. Então ela deve aparecer lá, entende? Ela deve estar presente lá no seu produto educacional. Não dá para você falar só do degrau de cima, né? Tem que usar como base também o degrau de baixo, tá certo? Para ficar direitinho e até mesmo para cumprir o currículo lá da escola que você vai aplicar, né? Deve ser aplicável em uma turma regular e os resultados da aplicação devem ser relatados na dissertação. Gente, já aconteceu, e eu lembro bem, como membro da CPG, de aparecer situações que estudantes tentam, eu pergunto se pode aplicar, né, o produto educacional em outros lugares, que não sejam
quer aplicar com professores, não seja uma turma regular, né? Então, assim, se eu não me engano, isso já aconteceu, mas é em questões bem específicas, e aí eu vou deixar até para a Iramaia comentar, se ela quiser, sobre isso, né? Quando a gente começar a parte da conversa, tá certo? Identidade própria, né? Importante isso daqui, olha, o produto educacional, ele tem que ser de tal forma que ele existe na dissertação, mas ele existe como apêndice na dissertação e ele também existe fora da dissertação. O produto educacional que aparece lá no capítulo de resultados é um produto educacional aplicado. Você vai aplicar o produto, vai tirar os seus resultados, vai escrever o seu relato de experiências, tá certo? Isso lá na dissertação. O produto que vai para o apêndice da dissertação já é um produto naquele formato que um professor pode chegar, olhar, se interessar, tá certo? E resolver aplicar esse produto. Tudo bem? Chama atenção de novo, porque às vezes eu já peguei dissertação que a pessoa copia o produto lá como apêndice e pronto. Não é assim, certo? É diferente, um pouco diferente. Formato, né? Então, quanto ao formato, ele pode assumir diversos formatos diferentes, né? Pode ser sequência didática, né? Experimentos, materiais instrucionais, vídeos, simulações, aplicativos, software, jogos, né? Virtuais ou físicos, entre outros. O importante aqui, gente, é que você, uma vez escolhido o formato, você tem que alinhar a esse formato uma metodologia, tá certo? E uma teoria de ensino. Né? Isso daqui tem que aparecer na dissertação, certo? O que acontece às vezes é que as pessoas escrevem uma metodologia, uma teoria de ensino, vai para o produto educacional, e lá no produto educacional não aparece dentro das atividades do produto educacional o que você fez com metodologia e a teoria de ensino. Não pode. Esses capítulos, metodologia e teoria de ensino, eles não são capítulos isolados. Eles têm que estar todos correlacionados no corpo da dissertação, né? Deve ser incluído como apêndice na dissertação, já falei disso, né? E apresentado como documento separado da mesma, tá? Isso daqui, gente, é uma produção técnica, né? Você pode, inclusive, cadastrar lá na plataforma Sucupira produto educacional como produção técnica. Não só pode, como deve, né? Deve fazer isso daí, tá certo? E também cadastrar lá o nome dos autores, né? O seu, do professor e do estudante, né? Não colocar só o nome do estudante ou só o nome do professor. Produção técnica é conjunta aí, dos dois. Né? Deve conter uma descrição detalhada dos objetivos educacionais, né? Metodologia e de aplicação, materiais necessários, instruções, passo a passo e critério de avaliação. Certo? Então você é interessante que você avalie minimamente o seu produto. Tá certo? Bom, agora nós vamos fazer o seguinte, né? Dito isso, eu vou olhar aqui dois trabalhos, tá certo? De duas formas diferentes, né? E nós vamos tentar observar aqui se esses trabalhos, né, estão de acordo com o que a gente colocou antes, tá? Então, primeiro trabalho aqui, é um trabalho do Instituto Federal do Rio de Janeiro, tá certo? É do Claudiano Ferreira, do Paulo Vitor, tá certo? E do Jorge Simões de Sá. Então, olha que tema interessante, gente. Como é que a pessoa olha um tema desse e não tem vontade de conhecer um trabalho desse? A energia e suas transformações estudadas por meio da energia reversa de brinquedos. Né? Então, tema muito interessante. Eu, pelo menos, eu nesse tema, eu vou me interessar em olhar o produto, tá certo? E aí eu trouxe aqui o sumário para a gente dar uma olhadinha. Olha. Então, tem a apresentação, ok, que a gente colocou lá, a introdução, o resumo da sequência didática que ele colocou, ou o detalhamento, aquilo que a gente falou lá, com relação a reprodução, né? Detalhamento da sequência didática, apêndice para os estudantes e apêndice ao professor. Certo?
Então vamos lá. O que é que eu fiz aqui, ó? Eu peguei os critérios, aí eu reescrevi o critério e coloquei a correspondência. Por exemplo, a relevância e aplicabilidade. O que é que diz o critério? Produto deve abordar temas ou assuntos relevantes do currículo de física, do ensino fundamental ou médio, tá certo? Isso já apareceu lá em cima. E se aplicável em uma turma regular. O que é que acontece no produto do Paulo, né? O produto aborda o tema de energia e suas transformações, que é relevante para o currículo do oitavo ano do ensino fundamental. Então, isso daí está lá no currículo. Está vendo como existe um alinhamento, uma correspondência entre o critério e o produto, né? O assunto abordado, tá certo? O produto tem identidade própria, né? O produto deve ser redigido de forma a ser compreensível e utilizável de maneira independente, e sem a necessidade de consultar a dissertação para sua aplicação. Esse produto apresenta todas essas características, gente. Ele, a sequência didática é detalhada e compreensível, permitindo a sua utilização independente da dissertação, certo? Se vocês depois quiserem conhecer esses produtos que eu trouxe, aqui eu vou colocar o link quando ele for lá para o canal do YouTube, né? Quando essa apresentação for para o canal do YouTube. Formato, né? Quanto ao formato. Então vamos lá. Critério. Pode assumir diversos formatos, tá certo? No caso, né, desses formatos que tem aí, o formato escolhido, né, foi a sequência didática, tá certo? Com atividades práticas, quiz, simuladores, mapas conceituais e vídeos, ok? Um outro critério, né? Deve conter uma descrição detalhada dos objetivos educacionais, metodologia de aplicação, materiais necessários, instruções, passo a passo e critério de avaliação. De fato, né? Ele apresenta todas essas características e o produto contém uma fundamentação teórica baseada na teoria dos campos conceituais de Gerard Vernou. E além de detalhar objetivos, metodologias, materiais necessários, instruções para cada atividade, né? Então, com relação àqueles critérios, o produto está de acordo. A apresentação do produto nós já vimos, tem uma apresentação, tem um tópico lá, apresentação, né, do produto. Fundamentação teórica, né? Base teórica da aprendizagem baseada em ADP, né? E na teoria dos campos conceituais de Vernou. Então, o pessoal está de parabéns, né, com relação a esse produto, tá certo? Olha aqui a descrição detalhada do material, né? Atividades práticas, quiz, Kahoot, uso de simulador, FET, construção de mapas conceituais e produção de vídeos, ok? Bem, então aí eu finalizo, né, a avaliação do primeiro produto e nele você consegue ver que ele está bem alinhado com os documentos. Tem um microfone ligado aí, e tem alguém falando. Se puder desligar, por favor, tá bom? Eu Já agradeço. fecharam, Robson, já fecharam. Pronto. Então vamos lá. Segundo produto aqui. Sequência didática e teatro científico, né? Esse produto aqui é aquele primeiro lá daquela lista dos cinco produtos. Tá certo? Olha só o sumário, né? Sumário que já diz tudo. Apresentação, tá lá. Estrutura da sequência didática. Detalhamento das aulas. Gente, são 15 aulas. Mas também não poderia ser diferente, porque aqui eles saíram do zero e montaram uma peça de teatro. Eu imagino como deva ter sido isso, né? Inclusive, eu pensei, na época que eu entrei na universidade, em fazer um projeto de extensão exatamente para trabalhar dessa forma, né? Mas era um projeto de extensão. E eu tentei e não consegui. E está de parabéns, conseguiu. Quando eu vi, me encheu os olhos isso aqui, né? 15 aulas, tá certo? Então tem tudo, né? Aula 1, ó, estudo da realidade. Aula 2, desmistificação de estereótipos sobre cientistas. Aí vai descendo. Eu não vou mostrar todas as aulas, claro. Não dá, não tem tempo para isso, né? A Aline me corta, me mata isso, vou fazer isso. Mas vamos lá, ver o que que dá para fazer, né? A apresentação, ó,
Este produto educacional é composto por uma sequência didática cuja finalidade é a produção de uma peça de teatro científico, elaborada para a modalidade de educação do ensino fundamental, sexto ano. Eu adoro esses trabalhos de ensino fundamental. Adoro. Sexto ano. Né? Porque eu acredito que as crianças, quando elas se encantam, elas seguem. Né? Então, aqui, gente, olha, tem um quadro. Não coloquei todas as aulas, só para vocês terem uma ideia, né? Aula 1, olha como é organizado. Estudo da realidade. Tempo estimado, tem aqui o tempo da aula. Objetivos, ó, verificar se os discentes estão de acordo com a faixa etária para o sexto ano. Investigar as escolas municipais dos quais os alunos são oriundos. Investigar a disciplina que os discentes preferem. Tá vendo aí? Então é bem detalhado. Tá? Daqui eu vou dar um salto para a aula 9, né? Então, na aula 9, você tem aqui aprender o que é um teatro científico, né? Então, essa aula ela foi para isso, né? Para introduzir a ideia do teatro científico, para fazer com que os estudantes, tá certo? Se apoderem desse conhecimento, né? Aqui na aula 10 já foi a produção da escrita da peça. Eles produziram. Olha o nome dos personagens aí, gente. Temperalta, Mecanito, Ventolino, Quimelita, Super Energia. Esse aqui deve ser forte, né? Super Energia. Energicos, né? Senhor Enciclopédia. Certo? Então, eles criaram os personagens. Depois, eles criaram os textos. Está tudo lá, né? Se quiser visitar, dá uma olhadinha direitinho. Recomendo muito. Aí na aula 14, apresentação e pesquisa de opinião sobre a peça de teatro. Olha aí a quantidade de pessoas no público, gente. Olha aí. Apresentação da peça de teatro para as demais turmas do colégio no período matutino para 422 alunos. 422 de alunos, tá certo? E vespertino, 276 alunos. 276. É muita gente, né? E aí eles fazem aqui esse formuláriozinho, né? O pessoal preenche lá, formuláriozinho de opinião, certo? E aí na aula 15, né? Considera concepções adquiridas, é a última, sobre o que é um cientista e relatos de experiência, certo? Aí nessa aula, os alunos desenham um cientista cujo objetivo é finalizar as atividades propostas em relação ao produto educacional e fazer uma análise sobre a concepção de cientista após um ano de atividades, né? Então, assim, é um produto educacional muito robusto, tá certo? E para finalizar, né? Eu sempre gosto de mostrar essa imagem aqui, que é uma imagem do meu sertão aí, né? Passei 10 anos viajando para o interior. E essa imagem é uma imagem reflexiva, sabe, gente? Porque o que seria, né, como noção final aqui, como dica final, um bom produto educacional, tá certo? Eu poderia dizer que, primeiramente, um bom produto educacional é um produto que lhe traz paz, paz de espírito. É um produto que você o constrói, tá certo? De forma que você está feliz em construir o produto educacional, né? Você tem que estar feliz, você tem que combinar com o seu orientador, você tem que combinar com seu parceiro em casa, você tem que envolver as pessoas ao seu redor, né? Você tem que falar do produto educacional, você tem que viver o produto educacional. Tá certo? Se isso acontece, gente, você consegue construir um bom produto educacional, né? Se você tem paz para construir. Outro detalhe, né? Importante. Converse com seus colegas. Seus colegas de disciplina, seus professores, veja o que que o pessoal está fazendo, tá certo? Porque o produto educacional, como ele é denominado produção técnica, ele é também, né, o resultado de uma transformação, de um professor, né? Isso daí ninguém bota no papel, não dá para colocar isso no papel. Porque quando você realiza todo esse processo que você termina, quando a Hatsumi disse lá que
olha o sorriso do pessoal quando recebe o diploma. Esse sorriso é um sorriso verdadeiro, sabe, gente? E não tem preço isso daí. Mas isso acontece por quê? Porque é uma junção de diversos, né? De diversos motivos, diversas construções, certo? Então, para finalizar, né? Eu acredito que o maior produto educacional é o professor após o mestrado. É a forma como ele vai lidar com a sala de aula, seus estudantes e a física. E muito obrigado, né, pela atenção de vocês. Eu não sei se eu extrapolei o tema, o tempo, Aline, mas eu vou Extrapolou, finalizar mas por eu não te aqui. cortei. Muito ou pouco? Não, 10 minutinhos. Tá Tá ótimo. ótimo. Tá dentro aí de uma avaliação prevista. Robson, Então, ótima a tua apresentação. deixa eu só ver aqui como é que eu faço para parar de compartilhar, né? Ok, tranquilo. Mas pode ir falando, pode ir falando. Ótima apresentação de todos vocês. Nossa, um sábado riquíssimo hoje, né? Eu espero que depois o pessoal acesse lá no YouTube para ver quem não viu. Eu vou reforçar para vocês a questão da lista de presenças, né? Lembrando, então, aí vocês preenchem pelo Google Forms e depois a gente vai providenciar os certificados. E agora, então, eu vou convidar os palestrantes, né, para a gente poder fazer um pouquinho de discussão aqui a respeito do que o pessoal quer comentar, quer perguntar. A gente tem algumas perguntas aqui no chat. É, eu acho que o primeiro que eu tenho aqui é do Samuel Neri Guimarães, do Polo 26, da Universidade Federal do Piauí, que uma das contribuições do produto educacional nos permite fazer uma intervenção entre a teoria e a prática. Como se traduz a aplicação do produto educacional em uma escola do campo, zona rural, com a redução e modificação da grade curricular pelas redes estaduais de educação, reduzindo de forma arbitrária, aliado ao compromisso com o nosso currículo? Essa pergunta ela surgiu ainda quando era palestra da Era Maia. Mas eu acho que quem se sentir apto aí a contribuir, fica à vontade. Aline, você está me ouvindo? Sim. Então, a questão da educação no campo, né? Repete a pergunta, só para eu ser mais preciso. Só um pouquinho que eu perdi o mouse aqui, eu tenho que subir um pouquinho, porque é um texto bem grande, né? Tentar, pelo menos, ser mais preciso. Deixa eu ver. Como se traduz a aplicação do produto educacional em uma escola de campo com a redução e modificação da grade curricular pelas redes estaduais de educação? Como é o nome do professor? Samuel Neri Guimarães, do Polo 26, da Federal de Oi, Piauí. Samuel. Olha, é uma pergunta que eu acho que você faz em nome de todos os professores, né? Tem, claro que o problema da educação no campo, ele pode ser tem um delta aí, né? Mas um pouquinho mais difícil às vezes. Mas, na verdade, a nova BNCC, e agora o novo ensino médio, não vai mudar muito, né? Restringiu muito as aulas de física nas escolas, e isso é muito sério, porque a física, se depender dos nossos documentos e da maneira como eles estão sendo implementados, ela vai morrer nas escolas. Então, eu disse isso na minha fala, né? O significado que nós atribuímos ao contexto é muito pessoal. Quando você está na sala de aula, dentro daquelas condições de contorno, que muitas vezes não são favoráveis, né? Isso vai demandar de ti uma grande resiliência e criatividade. Então, depende muito de como você seleciona, né, de como você enxerga o contexto e de que conteúdo você seleciona para trabalhar. Porque, obviamente, a gente não vai conseguir cobrir todo o conteúdo. Então, a elaboração do produto educacional e a aplicação do produto educacional pode ser a única experiência propositiva de física para esse aluno. Então, eu podia aqui fa falar para ti, olha, não, vai lá, elabora um produto educacional e aplica e tal. Não, não é assim, não é simplesmente vai lá,
elabora o produto educacional e aplica. É colocar, assumir para ti, né, e para cada um de nós, a responsabilidade de conhecer o contexto e selecionar, muitas vezes, um único conteúdo com uma boa sequência didática, elaborar uma boa sequência didática e trabalhar em cima desse conteúdo. Porque o que que o contexto geral do ensino no Brasil hoje demanda, né? Ele demanda que a gente faça milagre, quer dizer, tem lá um espectro de conteúdos com uma redução de aulas e que a gente tem que, não é ensinar, é apresentar para o aluno. Só se for uma aula de apresentação, só se nós aproveitarmos cada aula dessa para apresentar a grade curricular para o aluno. Mas se nós queremos que ele aprenda alguma coisa, e é esse o caminho, nós temos que escolher um número mínimo de conteúdos e trabalhar uma boa sequência didática, elaborar um bom produto educacional para aqueles alunos, para aquele contexto. Então, eu não vejo outra forma, sabe? Não consigo enxergar outra forma. Até porque as orientações que eu faço aqui em Mato Grosso são muito nesse sentido, eles reclamam da mesma coisa, né? E a gente vai visitar as escolas, e aí é perceptível, gente, como é um. Parece um samba do crioulo doido. Cada um faz o que acha que tem que fazer, o que entende por itinerário formativo, o que entende sobre. Que tem um história, negócio de história de vida. Então, assim, as pessoas vão optando por fazer aquilo que é sempre mais fácil, porque elas se desanimam de ensinar um conteúdo de uma maneira mais robusta. Então, a recomendação que eu tô dando para ti, a partir da experiência que eu tenho, é mesmo que eu dou para os meus alunos. E aqui em Mato Grosso tem um outro problema, né? Um outro problema, que é o seguinte: o nosso estado, ele tem um sistema de aprovação quase automático na Secretaria de Educação. Então, o professor, ele não tem gerência sobre a aprovação, no final das contas. Entende? Que é aquela velha postura política de, não, estou mostrando aqui que o meu estado está indo muito bem na educação, que a gente cumpre os conteúdos, que o aluno, eu tenho um percentual enorme de aprovação, mas o que está por trás disso, a gente sabe que é uma situação absolutamente adversa. Você fez um comentário aqui, então, leia para mim, Aline, fazendo favor. Vamos ver aqui. Resumindo, Agora? Fez comentário agora? ele falou: como você vê as contribuições do produto educacional? Não, não é isso, né? Não. Agora ficou difícil colocar, achar aqui. Mas é isso, gente. Em síntese, é isso aí, tá? Façam, confiem na capacidade que vocês têm. Vocês são físicos professores. Vocês são capazes de decidir o que é melhor. E estão estudando para saber como fazer. Então, não vem com essa história de que, olha, eu tenho que seguir à risca, sabe? Todos os conteúdos, toda a documentação, como se usava muito no ano, até 2 anos atrás, né? Eu tenho que andar dentro das quatro linhas. Não. Sabe, o meu contexto é esse, eu quero que o meu aluno aprenda. E nós temos que confiar, e acho que em duas abordagens, né? Em dois conceitos fundamentais. O primeiro é a metacognição. Quando você trabalha poucos conteúdos com o aluno, mas dialogicamente, de maneira robusta, e ele percebe que ele está aprendendo, então ele aprende como se aprende. E aí ele tem condições de caminhar sozinho. Ele vai mais um pouco sozinho, né? Então, é essa abordagem metacognitiva. E outra, a gente tira do Brunner, né? O Brunner vai dizer para a gente que, na sua teoria de aprendizagem, que nós podemos aprender qualquer coisa e o professor pode ensinar qualquer coisa desde que respeite o seu contexto e o faça de forma honesta. Então é isso. É isso que a gente tem que. É esse o caminho. É, Fácil não é. a observação que ele fez aqui foi depois que ele fez a Não. pergunta, né? Então, ele mesmo propõe, assim, reduzindo de forma arbitrária
aliado ao compromisso com o nosso currículo, eu acho que ele quer dizer que, então, que elementos do currículo que ele teria que excluir da sala de aula para dar conta em função a esse período. Mas eu acho que é essa a tua colocação aí, né? É assim, só que não é assim, tá? Não é de forma arbitrária, é de forma responsável. Porque que conceitos de física são relevantes para esse aluno? É isso que a gente tem que pensar. E nós temos que entender que nós sabemos fazer isso. Afinal de contas, nós estamos fazendo um mestrado, né? Então, nós somos mestrandos, vamos ser mestres em ensino de física. Ora, que mestres seremos nós se nós não somos capazes de perceber qual é o currículo, quais são os conceitos fundamentais que vão ser trabalhados? Então, é isso, gente. Isso é empoderamento profissional. E uma vez feito isso, nós temos que ser capazes de defender também, É, quais são os né? elementos básicos aí para a gente poder desenvolver Exatamente. que os alunos possam correr atrás, né? Bom, a outra pergunta que eu tenho aqui. O mestrado nacional em seus 11 anos evoluiu, principalmente na qualidade das disciplinas e dos produtos educacionais, algo claramente refletido em seu conceito 5. Paralelamente a isso, tivemos modificações importantes na educação básica, como, por exemplo, a BNCC e o novo ensino médio, que introduziram elementos como carga horária diferente e itinerários formativos para ficar somente nisso. Na concepção dos apresentadores, em que seria necessário uma discussão acerca da implementação do produto educacional neste novo cenário? Eu acho que a tua fala, né, Iramaia, ela vem bem dentro do que ele está perguntando sobre isso, né? Claro que ficou uma pergunta super grande, mas o que eu entendo assim que ele, dentro dessas modificações do novo ensino médio, como que a gente faz em relação ao produto educacional, né? E aí a tua colocação que tu faz, que de repente esse produto educacional é aquele diferencial do conteúdo, né? É, eu acho que seria mais ou menos acerca disso aí que viria a resposta, mas claro, né? Fiquem à vontade para Robson, Hatsumi e Iramaia. Robson, o microfone está fechado. Pode repetir aí, Aline, por favor. Então, de novo. Leio o texto inteiro. No mestrado nacional em seus 11 anos, o mestrado nacional em seus 11 anos evoluiu, principalmente na qualidade de disciplinas e produtos educacionais, algo claramente refletido no seu conceito 5. Paralelamente a isso, tivemos modificações importantes na educação básica, como, por exemplo, a BNCC e o novo ensino médio, que introduziram elementos como carga horária diferente e itinerários formativos para ficar somente nisso. Na concepção dos apresentadores, então eu entendo que ele está perguntando tanto para qualquer um de vocês três, né? Na concepção dos apresentadores, em que seria necessária uma discussão acerca da implementação do produto educacional neste novo cenário? Bom, eu vejo assim, né? Nós temos uma questão com relação à carga horária que, de alguma forma, é algo que interfere diretamente na aplicação do produto educacional, né? Às vezes, os professores eles têm uma certa dificuldade com relação a conciliar que eles querem aplicar em termos de física no produto. Né? E aí eu falo de conteúdo e quantidade de horas também, que às vezes é maior, um pouco maior a sequência didática, né? E aí existe uma certa adaptação, né? Hoje, pelo que eu vejo, oriento e vejo, né? Existe uma certa adaptação, uma negociação onde o professor lá ele faz uma negociação com a escola e ele aplica. É o ideal? Não. Nós estamos longe do ideal. O ideal é que nós tivéssemos uma carga horária de física mais ampliada e uma tranquilidade maior para o professor aplicar o seu produto educacional, que poderia ser até no contraturno. Veja, gente, nós temos muita coisa para fazer, né? Muita coisa para fazer, tanto no âmbito do mestrado em si, como em termos de incorporar pautas políticas com relação à tranquilidade do professor de trabalhar, porque é muito difícil você fazer o mestrado, ser professor, com 40 horas aula.
Às vezes, com uma turma por hora. E aí, uma vez eu lembro, não esqueço nunca, fiz uma pesquisa aqui rápida no WhatsApp, quantos alunos os professores tinham lá. Juro para vocês, o professor tinha, em média, 400 alunos. Foi na época da pandemia isso. Como é que ele vai dar conta disso? Então, assim, objetivamente falando, tem muita coisa para ser feita, para ser mudada, né? Mas como a Ira Maia disse, nós precisamos seguir. Precisamos seguir. Ao meu ver, deveria se mudar a estrutura, sim, a estrutura curricular, para a gente poder ter mais tranquilidade. Não sei bem se respondi, né? Mas para você aplicar o produto educacional com tranquilidade, deveria existir uma carga horária maior ou condições para o professor aplicar, nem que fosse fora do horário, certo? Ele ser dispensado de algumas turmas, deveriam se criar essas condições, né? É isso, a minha visão é essa. Mais alguém quer fazer alguma colocação? Ira Maia, tá com a mãozinha levantada. Eu vejo que o Robson tem razão, né? A gente deveria, as coisas deveriam ser mais favoráveis, né? Só que não são. E nós não podemos perder essa janela temporal de aplicação do produto educacional. Então, Exatamente. novamente, né? É extremamente importante que nós tenhamos uma percepção de autovalorização do investimento que nós estamos fazendo na nossa formação. E essa, quando nós começarmos a construir essa autopercepção de que nós somos capazes de tomar decisões, a sala de aula é o primeiro ambiente profissional, dentro do contexto profissional nosso, né, em que nós estamos, temos autonomia para tomar decisões. Embora pareça que não, mas a gente tem. Então, essa seleção, professor Scotiato, né, de conteúdos fundamentais é essencial, e o produto educacional bem delineado também é essencial para que a gente atinja o objetivo primeiro, fundamental, que é a aprendizagem do aluno. Então, eu não consigo mais pensar eu estou preparando um produto para ensino. Não, eu estou preparando um material e uma aula para aprendizagem. E aprendizagem demanda tempo. Então, que a gente invista honestamente numa boa sequência didática e que a gente leve o aluno a aprender, porque como o Novo aqui diz, né, a aprendizagem leva ao empoderamento. Então, dá ao aluno essa sensação de que ele é capaz de aprender. Então, vamos nos fazer valer da autoridade que nos é atribuída quando nós recebemos o nosso diploma, né, e estamos legitimados para ser professores. Então, acho que é isso. Tá. Eu vou ficar mais retida aqui nas perguntas do chat para a gente não avançar muito no horário, porque senão a gente não vai ter tempo de discussões das salas. Então eu vou ver mais o que a gente tem no chat, que não é muita coisa, e aí a gente pode continuar as discussões nas salas, né? Para a gente formar os GTs agora, em seguida. Né? Então, uma pergunta para a Ira Maia: como contornar as dificuldades dos orientadores em estarem em escolas distantes, as quais muitas vezes atuam seus mestrandos neste acompanhamento de aplicação do produto educacional, que tu já respondeu, Ira Maia, dizendo que a gente vai falar nisso no final das apresentações. Então, agora eu vou te dar essa abertura. Então, obrigada pela pergunta. Quem fez a A pergunta? Vanessa. Ô, Vanessa, obrigada pela pergunta. Bom, eu fiquei muito feliz com a apresentação da Hatsumi, do resultado daquele formulário, né? O mestrado, ele tem esse espírito, digamos assim, né, de trabalho cooperativo, minha gente. Então, um workshop como esse, ele cumpre a sua finalidade. Olha ali as soluções que os próprios professores trouxeram e que a Hatsumi construiu, né, a partir daquela pesquisa que foi feita. Então, assim, é óbvio que nós temos dificuldade de ir no campo, de ir no local aonde para acompanhar, não é só a aplicação do produto educacional, mas pelo menos para conhecer, né? É muito importante que a gente faça isso. Nós precisamos fazer isso. De qualquer maneira, porque em algum momento nós temos que visitar essa escola.
sei lá, pegar a família e um dia fazer um passeio no interior, alguma coisa assim. A gente tem que ir, sabe por quê? Porque é nosso objeto de estudo. É lá que nós estamos fazendo pesquisa. Então, em algum momento, conhecer é preciso. Mas existem mecanismos, como a própria Hatsu me apresentou, né? Que mais indiretos de obter informações sobre esse local. É claro que esses mecanismos não substituem pisar no chão da escola, dialogar com a comunidade escolar, não, não, né? Mas dentro do contexto que a gente está vivendo, é encontrar alternativas, sim, né? Tem uma alternativa que é bem interessante, que nos ajuda até na coleta de dados, que é um recurso de coleta de dados adequado para pesquisa qualitativa, que é o diário de desenvolvimento da pesquisa, ou diário de bordo, como o pessoal do ensino costuma falar, né? Então, a gente faz o diário, pede pro aluno, para o mestrando, fazer esse diário de bordo, e aí provocar, uma vez a cada por semana, a cada 15 dias, rodas de conversa, como a Hatsune apresentou. E daí a gente tem essa oportunidade de troca de experiência, e as informações, elas vêm muito, muito, de maneira muito consistente, porque é anotado e tal, né? Então é documentado. Então é um caminho bem interessante. Mas, pelo amor de Deus, eu não estou aqui fazendo apologia de que a gente tem que ir lá acompanhar toda a aplicação do produto educacional, não, né? Mas é importante que se conheça o objeto. O É muito rico Hatsumi, quando a gente você para. podia. Isso vai ser socializado depois no site, né? No site, não, no canal do YouTube. Mas, de qualquer maneira, Vai. seria muito legal, fica uma sugestão, tá? A elaboração de um documento resultante desse workshop, dessa disciplina específica, para postar no site, viu, Robson? A partir da pesquisa que a Hatsumi fez e das conversas que a gente está tendo. É isso. É, a gente deve ter isso também lá no primeiro workshop com a Vanessa, né, do eletromagnetismo. E aí vamos ver como é que a gente vai conseguir construir aqui no segundo também, né? O Charles Santos perguntou se tinha algum modelo de como deve ser apresentado o produto educacional, já que ao final temos que enviar a dissertação e o produto. E aí eu acho que a apresentação do professor Robson já contemplou esse questionamento, né? Não É sei se o Charles tem alguma pergunta ainda, mas. só um instante, Aline, certo? Sim. É exatamente isso, né? Eu observo que muitos professores e às vezes até coordenadores, né? Eles não conhecem aquela aba lá. É sério. Então, assim, gente, tem que dar uma olhada lá, porque é muito rico aquilo dali. Tem que dar uma olhada no canal do YouTube, tem muita coisa lá. Lá no canal do YouTube tem um vídeo da Iramaia só falando do produto educacional. Né? Então, assim, já visitaram, né, o canal? E aí eu falo isso agora, em particular, para os estudantes da turma 2024 que estão entrando agora. Tem um montão de gente finalizando o primeiro semestre. Né? Então, assim, nós temos uma produção de orientação muito forte no site. E no canal do YouTube, tá certo? E aí a gente precisa sim conhecer isso daí, tá certo? Explorar isso daí, que a gente está sempre gerando conteúdo e disponibilizando, né? É isso. É isso aí. O Robson faz um trabalho bem legal, né? Aí com os produtos, os acompanhamentos de produto educacional, com entrevistas, né, Robson? Não sei se tu quer um minuto para falar sobre isso. Eu vou retomar agora no segundo semestre, né? A gente tem duas playlists, na verdade, né? Relato de experiência, onde o estudante ele conta como foi a experiência dele no mestrado e como é essa questão, né, da vivência pós-mestrado, relato de experiência, e também meu produto educacional, né? Onde o estudante ele pode gravar um vídeo, tá certo? A gente disponibilizar no canal do YouTube. Falando do seu produto educacional, pode falar de como construiu, dos acertos, dos erros. Sabe, gente, a gente tem que contar tudo, né? Como foi que montou, quais foram as perspectivas, atendeu, não atendeu. Então, também tem essa playlist que a gente vai, né, retomar agora no segundo semestre para dar continuidade a esse trabalho.
Temos uma pergunta aqui para a Hatsumi, né? Se você sugere exame de qualificação depois da aplicação do produto educacional, não entendi o momento, pois usualmente a qualificação acontece antes, né? Para os ajustes do produto. Eu sei que a Hatsumi já respondeu, né? Mas eu acho que para que todo mundo tenha conhecimento de que houve essa pergunta e a resposta, né? Que seria em duas etapas, antes e depois É que complementar. isso aí foi sugestão dos coordenadores. Não é sugestão, é como eles fazem lá. E eu peguei que alguns fazem tipo uma apresentação antes, né, e para avaliar, e outros fazem como um exame de qualificação. Mas não é o exame de qualificação tradicional que a gente está acostumado a ver, né? Eles fazem tipo de um workshop, onde os alunos apresentam. Então, eu juntei os dois, né? Poderia ser uma parte do exame antes para avaliar o produto, para ele. Né? Daí ele vai a campo e depois com o resultado, né? Para ver como é que ele analisou, porque a análise também é importante, né? Não é só a aplicação, porque a aplicação, mas o que que ele teve de resultado, como que ele vai, né? Para depois daí fica mais tranquilo para ir para a defesa, sugestão só, né? Do que É, eu tenho, né? eu acho muito legal essa tua sugestão e eu acho que são coisas que a gente pode estar discutindo agora nos grupos de trabalho, né? Para a gente poder entender um pouquinho melhor. Entender não, né? Que eu acho que a gente entende, mas talvez É aqui que não tenha as e pessoas que também tudo entendam. isso é Mas dinâmico, né? de como isso pode ser aplicado, né? E aí, então, depois tem bem colocado pelo professor Robson que o produto tem que ter o mestrando e os orientadores. Perguntam se todos os trabalhos precisam ter o agradecimento da CAPES. Sim, todos, porque o programa é financiado pela CAPES. Eu acho que isso foi a Hatsumi quem respondeu aqui, né? Isso, esse financiamento não é referente só às bolsas dos nossos estudantes, e sim porque a CAPES financia o nosso programa. Então, tem que ter esse agradecimento, sim. Acho muito importante a gente enfatizar isso, né, para todo mundo. E tem mais uma pergunta aqui do Samuel Neri Guimarães. Professora Hatsumi, a experiência de aplicação do produto educacional de uma forma virtual traduz significativamente essa realidade dos orientandos com a realidade de sujeitos da educação básica, visto que, embora o ensino de física não seja muito atraente, ainda mais no seu contexto virtual? Depois ele Aí. completou aqui, né? É, depois, como você vê contribuições do produto educacional no contexto pandêmico para o ensino de física? Ah, eu vejo assim que a pandemia foi ruim por muitos lados, mas assim, em termos de aprendizagem, a gente aprendeu muita coisa, principalmente a parte tecnológica, né? Então, assim, os produtos educacionais tiveram que ser adaptados para utilizar essa tecnologia e os alunos. E eles deram um jeito, e eles colocaram. Eu acho que os educacionais ficaram bem mais ricos, porque incorporou coisas que a gente não estava acostumado a fazer, né? Mesmo a gente que é da universidade, também tivemos que trabalhar junto, né? Porque não teve como. E corremos atrás, porque se a gente não corre atrás, ele não pode falar do que a gente não conhece. Então a gente tem que estudar antes para poder falar para eles, e aí aonde encaixar em cada trabalho, né, de cada aluno. E isso aí foi. Né, assim, e a gente usa até hoje, né? Eu passo até para a turma, as turmas que estão vindo, então a gente passa para eles também, ó, não usa só isso, usa um simulador junto para explicar essa parte para ficar mais claro. Então, a gente faz uma mesclagem. Eu acho que assim, pelo menos aqui no Polo, os trabalhos ficaram bem mais ricos, na minha opinião. Eu não vi de todos, né, de todos, mas assim, dos daqui do Polo 20, os trabalhos que saíram ficaram bem mais ricos e os alunos ficaram mais motivados. E usar um acesso remoto lá, da Universidade de Santa Catarina, para os alunos que não tinham nem laboratório, ele ficou fascinado. Foi assim, sabe? Ele tem dois padrões, um de pedagogo e um de físico, né? Ele quer ficar tudo com física. Aí agora, como ele não tem jeito, ele pegou a parte de pedagogo e ele fica ensinando os professores que ele faz a avaliação da biologia para ele ensinar a mexer no FET, a área de biologia e químico que tem lá. E ele está usando do jeito que ele aprendeu, para ele ficar feliz, né? E eu acho que ele está certo. Então. Então, nós temos também aqui o Carlos Castro, né? Sou aluno do Polo 23. Primeiramente, quero agradecer pelas palestras, foram excelentes e esclarecedoras, e um momento importantíssimo para nós que estamos produzindo os nossos produtos educacionais. E a minha pergunta é se vocês têm sugestões sobre a metodologia a ser utilizada no processo de avaliação, visando melhorar a eficácia e a precisão dos resultados no produto educacional.
Aí vai depender do Fácil, trabalho, né? né? Que tá desenvolvendo, né? Pode falar, amor. Pode falar você também. Ah, Bom. é que eu ia falar assim que depende muito do trabalho, né? Do que ele está desenvolvendo. Isso. Não tem como a gente falar assim, ah, é porque tem muitas formas de avaliar, né? Você pode usar mapas conceituais, você pode usar um questionário também, um diagnóstico avaliativo, tem formas de observações, né? Tem um que agora o professor levanta lá, daí lê um código de barras, né? Eu não lembro o nome do. E daí ele responde, né? Daí assim ele já faz uma coleta de resultados mais rápidos e já avalia se está bom ou não. Eu acho que tem várias, né? Várias formas, mas aí depende do trabalho da pessoa. Eu acho que o que a gente, a Hatsumi, colocou muito bem, né? O que a gente tem que ter em mente, e só complementando o que ela está dizendo, que a gente tem que ter clareza que a nossa pesquisa é uma pesquisa de natureza qualitativa. Por quê, né? Porque nós avaliamos sujeitos, né? Aprendizes, e a amostra. Na esmagadora maioria das vezes, né, esses sujeitos, da maioria esmagadora das vezes, não configuram uma amostra estatisticamente viável, né? Então, é uma pesquisa de natureza qualitativa. E a pesquisa de natureza qualitativa tem uma série de nuances ou de possibilidades, melhor dizendo, para coleta de dados. A análise do produto educacional, invariavelmente, vai depender de uma boa coleta de dados. Então, uma boa análise depende de uma coleta de dados robusta. Então, a gente tem aí, o que a Hatsumi falou, tem a ver, por exemplo, com peer instruction, né? Peer instruction ele traz para a gente, é uma abordagem do Eric Mazur, que é toda uma metodologia de aprendizagem, mas ele avalia a partir de perguntas bem objetivas e rápidas, em que os alunos podem levantar lá os seus. Um código de cores, por exemplo, para dizer se a resposta é A, B, C ou D, e aí tem uma avaliação do tipo, ah, se 70% acerta, então eu sigo adiante, se entre 30 e 70% não acerta, eu tenho que retomar o conteúdo. Então, é uma técnica que precisa ser estudada, tá? Mas, a Hatsumi bem falou, mapas conceituais é uma ótima técnica. Mapas mentais também nos dá dados robustos. Entrevista semi-estruturada também é uma metodologia da pesquisa qualitativa que pode nos dar dados robustos. Então, assim, é preciso que a gente estude, né, um pouco a pesquisa qualitativa para que a gente possa escolher, né, quais são os caminhos, quais os métodos, né, de coleta robusta de dados. A única coisa que nós temos que tomar muito cuidado é com a tal da pesquisa de opinião. Tem gente que acha assim, eu faço um pré-teste, depois eu faço um pós-teste, aí eu tô e afirma lá, olha, houve aprendizagem significativa. É um tipo de pesquisa de opinião. Ou no final das contas, você gostou, né? E o que que você se lê? Gente, quando você pergunta se você gostou, você está fazendo uma pesquisa de opinião, é do tipo, foi bom para você? E as pesquisas em ensino de física mostram que, via de regra, qualquer mudança metodológica que diferencie do padrão regular de sala de aula resulta numa pesquisa de opinião positiva. E não é isso que a gente quer. A gente tem que ter em mente que o objetivo é mostrar que o produto educacional levou a ganho de aprendizagem de física. O aluno tem que aprender a falar fisiquês. Então é isso, tá? Só toma cuidado com a tal da pesquisa de opinião, por favor. O resto a gente estuda a pesquisa qualitativa e aprende a fazer. Obrigada. Obrigada, Iramaia. Olha só, eu acho super rica essa discussão que a gente está fazendo, mas nós estamos encurtando muito o nosso tempo de GTs. Então, agora nós vamos dividir as salas e a nossa proposta para essas salas é vocês se conhecerem, criarem grupos de WhatsApp. Depois a gente vai ver por sala aí como é que a gente pega os e-mails de cada um, né? Não sei se a gente consegue fazer isso.